Uma ótima tarde para você que está ligado aqui na Fer TV, direto do estádio Cassolão, no interior do estado de Rondônia. Falamos de Rolim de Moura, para um jogão de bola dentro de alguns instantes. A bola vai rolar aqui no interior, também tem bola rolando em Ariquemes, na capital Porto Velho, e também em Cacoal. E todas as informações a gente vai trazer aqui para você acompanhar e ficar por dentro. Andrezão, tudo bem? A bola vai rolar já já, os dois times já estão em campo. Uma ótima tarde, é jogo decisivo, André. Jogo quente, né? Além da temperatura tá bem elevada aqui na cidade de Rolim de Moura, o jogo vai ser bem decisivo hoje aqui em Rolim, viu? No estádio Cassolão. As duas equipes jogam para vencer, viu, John? Claro, de olho no jogo do União Cacoalense de Paraná lá em Cacoal, mas claro, três equipes desse grupo B têm chance ainda de classificação, por isso que esses dois jogos, né, do grupo B, entre União Cacoalense de Paraná e aqui, entre Guaporé e o Barcelona, vai ser o jogo para a gente olhar cada detalhe, cada lance, viu, John? E você vai acompanhar todas as emoções desse jogão dentro de alguns instantes, aqui direto do Cassolão, né? Um jogão de bola para você que está ligado aí, está acompanhando junto com a gente essa transmissão. Forte abraço para todos que estão nas redes sociais. Alô, meu povo, tamo junto, viu? Vai mandando seu abraço aí. Queremos saber de qual lugar você está acompanhando essa transmissão. Queremos saber de qual cidade, né? Qual estado você está aí nos acompanhando e ligados aqui na Fer TV. Tá pelo YouTube, tá pelo Facebook, tá por onde, hein? Vamos manter você informado também de tudo que acontece aí, né? É, fica por dentro aí. Vamos te manter informado de tudinho, tudinho, tudinho. O que está acontecendo aqui no Cassolão? Ô André, nesse momento a bola está para rolar também em Cacoal. Esse grupo B aqui, na verdade, está uma emboleira que só é emoção hoje aqui, podemos dizer, que né, essa rodada se define hoje, né? Ou seja, não temos nada definido, nada, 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 nada nesse grupo aqui definido. Já no grupo A, o negócio tá mais relax, né? Tá mais de boa, tá mais sossegado, né? É, no grupo A, o Real Ariquemes já garantiu a classificação para a próxima fase, assim também como o Porto Velho. As duas equipes se enfrentam agora lá em Ariquemes, né? Para medir forças, né? Vamos dizer assim, para cumprir tabela, assim como o Rondoniense e o Gênesis, que jogam em Porto Velho, também jogam para cumprir tabela. Agora, essa partida aqui entre Guaporé e o time do Barcelona, e a partida em Cacoal entre União Cacoalense e também a equipe do Giparaná, assim, serão dois jogos para a gente olhar muito de perto, né? O interessante é que essas duas equipes aqui, John, elas têm a mesma pontuação, e a única coisa que desempata, ali, o critério de desempate entre essas duas equipes são o saldo de gols. O Guaporé tem dois de saldo de gols e o Barcelona não tem nenhum saldo de gol até agora. Portanto, é um jogo assim, para olhar cada detalhe. O grupo B está pegando fogo, como você disse. Claro, o Giparaná já está desclassificado, né? Joga apenas para cumprir tabela também. Agora, a vaga para a próxima fase, são duas vagas para três times, esses três ainda têm chance de classificação. Vamos trazer já já as escalações aqui das duas equipes. O Andrezão vai trazer também aqui o trio de arbitragem, né? O quarteto que vai estar à frente desse jogão. Tá pelas redes sociais aí? Já manda aí o seu abraço, diga de onde você está nos assistindo. Queremos saber como é que tá aí, para quem você tá torcendo, hein? Tá torcendo pro Guaporé ou tá torcendo pro Barcelona, hein? Guaporé ou Barcelona? Guaporé ou Barcelona? Queremos saber aí, né, na sua opinião, quem que leva hoje essa classificação. Um empate aqui, né? Os matemáticos de plantão, vamos dizer assim, né? Tem cálculo até que se houver um empate aqui e o Giparaná ganhar de 3 gols de diferença do Cacoal, os dois... Como é que é, André? Explica aí. É, se o Gipa vencer por 3 gols de diferença o União Cacoalense lá em Cacoal e terminar pelo menos em um empate aqui entre Guaporé e Barcelona, os dois daqui passam para a próxima fase e o União, que está em primeiro, ficaria fora dessa
ficaria fora da zona de classificação, né? Então, assim, são dois jogos importantíssimos, João. Dois jogos, assim, para olhar bem, para brigar por cada bola disputada. Então, acredito eu que, assim como a temperatura, né, o clima aqui em Rolim de Moura está bem elevado, assim como também a temperatura do jogo vai ser bem alta também nesses dois jogos entre Gipa e União e aqui entre Guaporé e o Barcelona. A bola rola dentro de alguns instantes aqui no Cacholão. Você que está acompanhando a gente pelas redes sociais, ó, tem muita gente que já escreveu aqui, né? A gente perguntou de onde que a galera está assistindo. O Júnior Gonçalves está assistindo aqui de Curitiba, está no Paraná, tá pelo YouTube. O Rony Teotônio está dizendo que o Real Ariquemes é campeão 2021. O Fernando Pinheiro está dizendo, boa tarde, Rolim de Moura. Isso aí, né? Muita gente ligada aqui nessa transmissão de hoje. E você acompanha todas as informações aqui, tudo que acontece na rodada também, aqui pelo Ao Vivo Play. Ô Andrezão, já tem escalação aí já da galera? Como é que tá? Vamos trazer a primeira escalação do time da casa, do time do Guaporé, que vem com algumas mudanças, né, no time titular. O técnico Márcio Parreiras, que assumiu, né, o time já aí na sequência, no andar do campeonato, ele vai entrar com o Eduardo, com a 12 no gol. Vai na lateral direita com o 2, Marcelo. A dupla de zaga é o Rodrigo e o Ellenson. Na lateral esquerda vai o Jefferson. O meio de campo vai ser formado pelo João Marcos. Garcia com a número 11. Com a 8, Fabrício. E vai jogar com 3 atacantes, viu? 10, Rabiola, mais na ponta esquerda. O 7 é o Mael, mais centralizado. E na ponta direita vai o Delcinho com a número 9. Esse é o time do técnico Márcio Parreiras, João. Alô, Márcio Parreira. É, já estamos ao vivo. Você tá na tela aí, compadre. É. Ah, aí, ó. Perfeito, perfeito. É, já mandou um áudio aqui pra gente já. Mas parreiro, né? Um abraço pra tu. Até falou lá, tô falando com a galera ali da transmissão. Bacana, né? Um abraço pro técnico Márcio Parreira. Boa sorte também. Um abraço pra todos, né? Como é que vem o Barcelona? O Yonai também, né? O Yonai vai falar com a gente já também, vai mandar mensagem ou não, André? Depende, né? Do que ele vai falar agora. O Yonai é o rei das viradas, vou dizer assim, né? As duas vezes que jogou contra o G Paraná, as duas vezes venceu de virada o time do técnico Yonai da Luz, que vai com o Gil no gol. A dupla de zaga é o Maurício e o Cláudio. Vai com o Luquinhas na lateral direita, o Cauã na esquerda. O Lucas Santos, o Wagner, o Tuquinha formam o meio de campo. E no ataque ele vai jogar com o Alê, o Tite e também o Deiblid, mais conhecido como Cartilagem. Esse é o time do técnico Yonai da Luz, bem conhecido, bem consagrado já aqui no futebol de Rondônia, campeão com o CFA em 2002, o técnico Yonai da Luz. Conhece bem o futebol de Rondônia, John? Bola rola dentro de alguns instantes aqui no estádio Cacholão. Falamos de Rolim de Moura, interior do estado, viu? É, os dois goleiros aí já fazendo todos os ajustes finais, já entrando no processo de aquecimento, né? As duas equipes já estão em campo. A bola rola dentro de alguns instantes. Lembrando que nessa tarde, né, André? Todos os jogos começam às 15h30. É, exatamente. Às 15h30 da tarde. Isso é uma prática de praticamente todas as federações, né? A última rodada acontece com jogos simultâneos, todos no mesmo horário, assim como também foi o Campeonato Paulista, né? Que a gente acompanhou aí no último domingo. Todos os jogos, os 8 jogos do Campeonato Paulista aconteceram simultaneamente, começaram às 16h da tarde. E aqui no futebol de Rondônia está acontecendo dessa mesma maneira. Assim, não vai poder ter aquela quebra de resultados, um time pode afrouxar para o outro para querer derrubar o outro time. Então, assim, os jogos simultâneos vão acontecer, que fica mais divertido, né? Ainda mais com essa decisão quente, como está no Grupo B. Jogão de bola, o Campeonato Rondoniense de Futebol 2021, direto do Cacholão, no interior. O Alexandre está dizendo, boa tarde, vamos Guaporé, a torcida do Guaporé está chegando por aqui, ó. Estamos ao vivo pelo canal do YouTube e também pelo Facebook, né? Também aqui pelo Futebol do Norte, né? É. A Libna
Campelo, Plácido de Castro, Acre. Manda abraço aqui para a família do Ismael. Ô, família do Ismael, uma ótima tarde. Obrigado pelo carinho aqui, viu? Bora torcer. O Amarildo, bora Barcelona, tá dizendo aí. O Marcelo de Sena, teremos um áudio MP3 do hino nacional Guaporé, lançado desde 2021, caros amigos do Futebol do Norte. Olha aí, ó. É, o Amarildo também tá com a gente. FM Princesa da Serra 98, de Uruburetama, Ceará. Uruburetama, Ceará. Alô, meu povo do Ceará, forte abraço. O Reinaldo Nunes está dizendo, bora Barcelona. Isso aí, tá em Vale do Paraíso, acompanhando esse jogão de bola, Andrezão. Vai ser um jogão de bola, né, John? O Guaporé já desceu ali para poder se trocar, para voltar em definitivo para o campo. Barcelona está ali terminando já seu aquecimento. Vai ser um jogão para a gente acompanhar cada detalhe, cada lance, cada disputa de bola. Vai ser emocionante, digamos assim, aqui no estádio Cassolão. Estádio bem tranquilo, né, João? Bem organizado. A equipe do Guaporé também faz com que as coisas possam acontecer aqui em Rolim de Moura. Então, equipe do Guaporé, estádio Cassolão, a cidade de Rolim de Moura está de parabéns. E lá vai o Barcelona para o vestiário para voltar em definitivo. A bola rola dentro de alguns instantes aqui no Cassolão. O Erivelton está assistindo em Contagens, Minas Gerais. Alô, meu povo mineiro! Está ligado com a gente também na transmissão aqui da Fer TV. Vai mandando seu abraço aí, dizendo para quem que você está torcendo. Hein? Para quem que tu está torcendo hoje? Está torcendo aí para o Barcelona? Está torcendo para o Guaporé? Está torcendo para quem? Queremos saber, hein? Queremos saber para quem você está torcendo. Já temos aqui as câmeras, tudo ok. Um abraço para o Max aqui de Rolim, né? Está com a gente também. Obrigado pelo carinho, pelo suporte. Um abraço para todos da Rolinet também, né? A galera ligada aqui na transmissão e responsável pelo giro da internet aqui, né? Um abraço, então, a todos da Rolinet. Rolim de Moura, Rolinet traz a internet aqui para transmissão pela Fer TV também. Ô Jefferson, ô Andrezão, a galera não pode vir para o estádio, né? É proibido, está proibido, né? Mas torcedor que é torcedor, faz um jeitinho ali, né? Faz de tudo para estar aqui, ó, presente, ó. Olha aí. Ah? E aí, Andrezão? Pô, vamos usar máscara pelo menos, né? Alguns ali estão respeitando, claro, esse simples protocolo, né, contra a Covid-19, alguns usando máscaras ali, mas outros, tá certo que não tem uma certa aglomeraçãozinha, mas se vamos fazer errado, vamos pelo menos usar uma máscara, né, para ficar tranquilo, John. Mas se o torcedor não pode vir no estádio, a gente vai até ele, claro, com essa transmissão aqui da Ao Vivo Play da Federação Rondonense de Futebol. O Marcos Pereira, o Ionai da Luz também foi campeão invicto com a União Cacoalense em 2004, ele está dizendo aqui, ó, né? Né, André? Sim, o Ionai já conhece bastante o futebol de Rondônia, né? Já teve passagens pelo União, até mesmo pelo CFA, pelo Rondoniense. É um técnico bem consagrado, conhece muito o futebol de Rondônia, o Ionai da Luz. Giovana Silva, é Guaporé. Ela está toda empolgada aqui, ó. Oi, Giovana, que bacana. Farmácia Mônica está dizendo que é Guaporé, Vale do Paraíso. Estamos aqui, ó, junto nessa transmissão. Que bacana. Enquanto isso, os goleiros aqui do Barcelona já estão indo trocar a farda ali agora, né? E já a bola rola diretamente aqui no Cassolão. Alô, torcida do Barcelona, alô, torcida do Guaporé. Ô, André, o primeiro jogo foi muito acirrado entre as duas equipes. Claramente que esse não é um jogo normal, não é um jogo igual foi o primeiro jogo. Esse é um jogo que vale aqui praticamente é a primeira decisão desses dois times, vamos colocar, né? André, nesse momento em Ariquemes, o Porto Velho, que já está em segundo, não tem como mais ficar em primeiro. E o Real, que está em primeiro, não tem como mais ficar em segundo. Vão jogar, né?
É um jogo de compadre ali hoje ou não? Ou você acha que vai ser um jogo bacana? Ah, eu acho que vai ser um jogo bacana, né? Até mesmo para... Porque já se criou uma rivalidade entre Real Ariquemes e Porto Velho, né? Fizeram a final do ano passado do Campeonato de 2020. E o time do Real Ariquemes vem aí para tentar, pelo menos, manter esse 100% de aproveitamento no Campeonato Rondoniense. São 5 jogos, 5 vitórias, 15 pontos no total. Então, acho que a equipe do Real Ariquemes vai querer vencer o jogo para manter esse status de 100% de aproveitamento. A equipe do Porto Velho vai com o time titular, o Thiago Batizoco vai mexer no time sim, vai com o time completamente titular para esse jogo contra o Real Ariquemes, claro, também para não deixar a peteca cair, né? Precisa vencer o jogo para pelo menos ir com uma confiança, com uma moral para a próxima fase, já que os dois times estão classificados. É um jogo interessante também, mas que não vale muita coisa. O Fled já está em campo já nesse momento, Andrezão. Aqui tem hora que vem umas nuvens, passa por cima aqui de rolim, né? Fica tudo escuro. Olha que, pô, essas nuvens vão embora aqui, o negócio pega. Pois é, a temperatura está bem elevada. Eu trago aqui o quarteto de arbitragem desse jogo entre Guaporé e Barcelona aqui no Cassolão. O árbitro principal da partida vai ser o Fledes Rodrigues Santos, árbitro CBF. O assistente número 1 é o Davi da Silva Oliveira, árbitro da FER. E o assistente 2, Renato Aparecido Reis, assistente CBF, e o quarto árbitro vai ser o Valmi da Silva Oliveira, da Federação Rondoniense de Futebol. John. A bola rola dentro de alguns instantes aqui diretamente de Rolim de Moura, gente. É Campeonato Rondoniense de Futebol 2021. Forte abraço para todos da Rádio Jet Semini também aqui de Rolim. Nosso querido David, um forte abraço para todos que estão ligados nessa transmissão também pelo interior do estado. Em outros estados tem muita gente mandando alô aqui, ó, né? O Reinaldo, bora Barcelona. A Elna, fazer mais gol para mim, Tuquinha. Maninha tá na torcida, ó, mãe do Tuquinha. Maninha do Tuquinha, joga muito Tuquinha, né? Tuquinha, tem que fazer gol para Maninha. Tá valendo hoje se fizer gol, vale ainda pro Dia das Mães, não vale não? Claro que vale, tá valendo, vale? A regra é clara? Clara, 3 dias depois, né? Do Dia das Mães. Perfeito. Horário de Rondônia, por ser horário de Rondônia, né? Horário de Brasília não ia valer, não. Não são 3 dias, não são 3 gols, mas são 3 dias, né? Ô, dona Elna, um abraço para todos aí, toda a família do Tuquinha. O José Daniel também está com a gente, tá mandando um abraço aqui. Manda um abraço para Maceió, aqui a família do Jogão. Enquanto isso, o Real Ariquemes também já está jogando com o Porto Velho em Ariquemes. Aqui, o time do Guaporé já está entrando em campo para enfrentar a equipe do Barcelona. Em Cacoal tem jogo também, o Andrezão. O jogo de lá também é importante, né? Cacoal e Ji-Paraná. Jogo para a gente olhar cada detalhe também, viu? União Cacoalense precisa, pelo menos, empatar para garantir para a sua classificação para a próxima fase. União Cacoalense não pode pensar em perder por mais de 3 ou mais gols de diferença para o Ji-Paraná, que o Ji-Paraná não somou nenhum ponto nessa competição. Então, para o Ji-Paraná é só para cumprir tabela mesmo. Mas o União Cacoalense precisa fazer o dever de casa, assim como o Guaporé também precisa fazer o dever de casa aqui para poder garantir a classificação, já que os dois times estão na ponta da tabela aí do Grupo B, estão praticamente com um pé na próxima fase do Campeonato Rondoniense. Agora, se o Barcelona vencer aqui e o Gipa ganhar do União Cacoalense, claro, passa Barcelona e União Cacoalense. Então é um jogo de matemática interessante, né? Que a gente vai ter que fazer aqui, vai ter que quebrar a cabeça. Você é bom de matemática, né? Mais ou menos. Mas, ó, isso que é legal, né? A partir de agora, a matemática, atenção, os matemáticos aí de plantão, né? É, bora com a gente. Ô, André, a gente tem informação aqui com o João Marcos, número 5 do Guaporé. Fica à disposição ali do professor Márcio Parreiras. Entra o Jonathan, número 14, no lugar então do João Marcos. Vem então aí, em cima da hora. É aquela mexidinha mesmo, aquela cartada, né? Não é?
Como que se diz, André? A gente recebeu essa informação aqui, não foi constatada nenhuma lesão, né, durante o aquecimento, acredito que não. Então, por isso que o João Marcos saiu para a entrada do Jonathan, número 14, aí, da equipe do Guaporé. Pode ser aquela mudança estratégica, né? Mudança para tentar botar mais velocidade no time, quem sabe até conseguir aí um gol nos 15 primeiros minutos com essa mudança. Um jogador vai fazer a diferença? Faz muita falta, sim. Mas o esquema do Márcio Ferreira é bem interessante, porque ele joga mais leve, mais solto, deixa os atacantes e os meias mais soltos lá na frente para poder articular bem a jogada. Lá vem o Barcelona para o jogo. Lá vem a equipe do Barcelona nesse momento para o gramado aqui do Cacholão. O Barcelona que já está escalado pelo técnico Ionai. Podemos dizer que o Barcelona é o time da virada, André? Podemos, né? Dois jogos em cima do Ji-Paraná, duas viradas, uma em Presidente Médici, perdia por 1-0, conseguiu reverter o placar para 2-1. E de novo no estádio Portal da Amazônia em Vilhena, perdia também por 1-0, foi empatando, foi buscando a vitória, conseguiu a virada para 3-2 do time do técnico Ionai da Luz. Pode ser que encontre aí uma luz no fim do túnel nessa última rodada, né? Por enquanto, o time está fora da zona de classificação. Mas se vencer o Guaporé aqui, está garantido na próxima fase. Se o jogo terminasse agora, ou seja, nem começou, mas terminasse do jeito que está, Barcelona? Barcelona está fora da zona de classificação. Ou seja, não tem como colocar essa viagem só para uma viagem, só para vir para Rolim. O empate não interessa, somente a vitória para o Barcelona. Nesse momento, então, a bola está para rolar aqui no estádio Cacholão. O Marcelo Vale está dizendo aqui, aqui, Vale do Paraíso, tem que colocar o Tigre no time do Barcelona. Ó, os pitacos aqui, né? Os nossos comentaristas, isso? O zagueiro Tigre tem entrado, né, nas últimas partidas e tem entrado bem. Por isso que o torcedor pede. É um jogador interessante do time do Ionai da Luz, né? Mas ele prefere deixar essa carta na manga ali para quem sabe ele possa entrar no segundo tempo aí. Quanto isso, bola vai rolar, o Jefferson já está tudo aí, tudo ok? A galera que está nas redes sociais aqui, o Israel está com a gente, a Amanda também. O Israel está dizendo, pensei que era o Barcelona da Espanha. É de Vilhena, compadre. O Túlio está dizendo que está em Jaru, conectado. Alguém sabe onde vai transmitir o jogo do Gênesis? O Gênesis joga também nessa tarde contra a equipe do Rondoniense. Os dois times já não têm mais chance também, né, no grupo A. Tá bom? E a gente vai mantendo informado aqui. O Israel está em São Paulo. Povo paulista, como é que está? O Andrezão estava para São Paulo esses dias. Como é que está o Campeonato Paulista lá, André? O Campeonato Paulista está na reta final já, né? Já começaram as quartas de final. O jogo ontem entre Corinthians e Inter de Limeira. O Corinthians conseguiu vencer a equipe de Limeira foi 4-1, se não me engano, foi 3-1 que o time do Corinthians venceu, não me recordo muito bem agora. Mas os jogos vão acontecer durante essa semana, viu? É um jogo apenas, né? É mata-mata nessa fase final do Campeonato Paulista. Só o jogo de final, que vai ter um jogo de ida e também de volta para poder saber quem vai ser o campeão paulista aí. A bola vai rolar, Andrezão, a bola vai rolar, estamos ao vivo direto do Cacholão, no interior do estado, para você que está ligado aqui na Fer TV. Bora aí compartilhar, né? Momento de fé, momento é ajustes finais aqui. O Fled já está por ali, vai autorizar essa partida. Um minuto de silêncio, André. Minuto de silêncio, acredito que é em homenagem às vítimas da Covid-19, a pandemia ainda existe aqui no Brasil, né? Mais de 2.000 pessoas morreram ontem em todo o Brasil por Covid-19, em todo o Brasil. Bola rolando. Bola rolando no estádio Cacholão, é jogão de bola. Para você que está ligado com a gente nessa transmissão, queremos saber aí qual que é o seu pitaco, né? Pra quem você tá torcendo? Tá torcendo pra quem, hein? Tá torcendo pra quem? Queremos saber. Manda seu abraço
Vem com a gente na transmissão. Já sai tocando aqui para o Guaporé. Já se embaralhou todo ali. O Jefferson perdeu. Lá vem o Barcelona, Andrezão. E é com ele, né? É. Tuquinha já pegou. É o filho da dona. Deixa eu só lembrar aqui o nome da mãe do Tuquinha, rapaz. Tuquinha. Vem com tudo aqui. Arremesso lateral. Já sai tocando a equipe do Guaporé. O Barcelona meio que fechado ali. Vindo tocando no meio. Primeiro tempo de jogo é sempre meio que nervoso, né, o André? É, as duas equipes começam a se conhecer, né? Começam a saber qual que é o estilo de jogo de cada equipe. Então, por isso que o jogo é mais truncado, o jogo é mais pegado, tem essa vontade dos jogadores, né? Esse clima de decisão que o jogo pede. Então, por isso que é um jogo mais movimentado. O começo de jogo é sempre mais pegado, mais decisivo. O Tuquinho é filho da dona Elna, rapaz, né? Dona Elna tá ligada com a gente nessa transmissão, dona Elna Maria. Lá vem a equipe do Guaporé, pode ser, pode não. Quis tentar ali, né, o arremate, tentar a batida pro gol. Isso ganha, dá confiança ainda pros jogadores do Guaporé para que possam chegar ainda mais. Tô vendo aqui que o Márcio Parreiras, ele tá jogando no esquema de 3-5-2, né? Com o meio de campo, aliás, com 3-5-3. É isso que ele tá jogando? Não, John. Tá não. Tá jogando com três atacantes. Isso deixa um time um pouco mais leve, né? Deixa o time um pouco mais à vontade para jogar no meio de campo. Com o meio de campo mais preenchido, dá para fazer uma triangulação, uma movimentação mais de bola no meio de campo para que a bola possa chegar mais redonda para os atacantes. Lá vem o Guaporé, a marcação em cima. No bate-rebate já vai tocando. O Maurício estava com ela, lançou na frente. Bola que sobra no meio. O Barcelona vai se recuperando ali a posse de bola com o Cauã. Vai na frente, chutão para frente ali também já. É aquela bola pro mato que o jogo... É de campeonato, né? Não dá para conversar hoje não, né? É, não tem como dialogar não. Bora tocar, bora conversar, toquinho. Bem que não dá não, lá vem. O Guaporé, a bola nos pés do Jefferson. Volta atrás com o Jonathan, que entrou no lugar do João Paulo em cima da hora. O técnico Márcio Parreiras aí já fez essa alteração. Será que pegou aí de surpresa o técnico Yonai com essa substituição, ou André? Acredito que o Yonai já veio preparado para isso, né? Para qualquer tipo de mudança do time do Guaporé. O Yonai está sempre preparado. É, acredito eu que ele vai jogar ainda mais no erro do time do Guaporé, ou ele pode ser até mais ousado em articular mais um time para tentar as jogadas ali no meio de campo. Ele está jogando na mesma formação que o Guaporé, no 4-3-3. Colocou três atacantes justamente para dar essa leveza, essa rapidez na ligação do meio de campo com o ataque. E tem que ser ousado mesmo o técnico Yonai da Luz, até porque é valendo uma vaga para a próxima fase. Ah, mandar um abraço aqui para o Rodinei Paes. Rodinei, que mora aqui em Rolim de Moura. Já foi superintendente de esportes do estado de Rondônia. Muito obrigado pela recepção, viu, Rodinei? Um grande abraço, meu amigo. Com a gente na transmissão, professor Rodinei Paes, um forte abraço. Sai jogando a equipe do Guaporé. O Jonathan, pelo jeito, é estratégico mesmo, né? Para quem estava no banco do reserva, a bola tendo que passar no pé dele toda hora ali. É uma atacada, é aquela carta guardada mesmo, né? É, uma carta bem guardada, né? Talvez ele seja o maior passador do time, né? Você vê que a articulação das jogadas passa... Olha lá. Lá vem o Guaporé, bola na frente, lançada. Já tocou ali atrás, vai ter cruzamento, vai ter gol? Vai ter não! Quase pegou no cabelo do fotógrafo lá, ó. É? Misericórdia, chutão pro mato. Primeiro jogo, quase 5 minutos jogados desse primeiro tempo, André. É, bem movimentado esse primeiro tempo. Até agora o Guaporé teve esses dois arremates que não foram bem sucedidos aí no ataque. O Barcelona ainda tenta criar jogadas, tenta tocar a bola para se sentir mais à vontade no jogo. Ainda está conhecendo a equipe do Guaporé. O Yonai da Luz acabou de pedir ali para três
ficarem numa linha só no meio de campo para chegar mais perto, para o time ficar mais compacto, mais perto um do outro para poder tocar a bola. Porque é isso que o Guaporé está fazendo. Os jogadores estão ficando mais perto, estão tocando mais a bola e por isso que estão chegando ainda mais no gol do Gil. É um jogo interessante, um jogo de dois técnicos estratégicos, dois técnicos que gostam muito dessa posse de bola. Vamos ver como é que eles vão se sair aí nesse primeiro tempo, o Ionai da Luz e também o Márcio Parreiras. Vai tocando a equipe do Guaporé, tentando bola para o Mato ali, né? O Israel está assistindo na capital paulista, na Zona Leste. Morei já na Zona Leste também aí, hein? Um abraço para todos. O Israel está dizendo, gostei da transmissão, boa filmagem e narração. Que bacana, um abraço, Israel. O Almir também está dizendo que está torcendo para o Guaporé. Aqui em Niterói, somos Guaporé, Zona Oeste, né? É que eu vim da Zona Leste, viu? Lá vem o Guaporé. Zona Leste, né? Zona Leste. Zona Leste é onde fica o estádio do Corinthians. É, Zona Leste. É o Itaquerão, fica na Zona Leste aí. Lá vem o Guaporé, vem não. Bora aqui, quem está nas redes sociais, o Alessandro está dizendo que é Barcelona 2-0. Almir Manu torcendo para o Guaporé, Marlúcia e Manuele aqui de Nova Londrina. Forte abraço para todos. O Kleber está ligado, está procurando onde está passando o jogo do Gênios aqui. Minha sincera... um abraço aí. O Agnaldo. Lá vem o Barcelona, não vem mais não. Chutão para fora ali. Primeiro tempo de jogo. Um abraço para a dona Valquíria. Está em Rosana, São Paulo. Minha mãe, rapaz, ó, assistindo aí. Que bacana. Valquíria Prisco, um abraço. Minha princesa, lindona, né? Enquanto isso, vem a equipe do Barcelona tocando atrás. Bola no pé do Maurício, volta para o zagueirão. Já acha na frente o Tuquinha. Vai ter lançamento, foi isso que fez. Lá vem. David. Vai tocar para dentro, não, driblou. Pode ser gol. Pode ser. Pode ser ainda, André. Vai tocando ali. Vai chutar. Vai não. Voltou para trás ali. Apareceu. Todo o time do Guaporé está na marcação. Bola volta atrás para o Tuquinha. Já tocou aqui na direita. O Maurício aparece. Fez uma fita ali. A marcação está em cima dele. Chegando ali o número 11. Veio com tudo o Garcia. Não deu moleza não, André. Chegou ali para acabar com a brincadeira. Você viu a dificuldade que o time do Barcelona tem em criar jogadas? O bloqueio que o Guaporé faz ali é muito interessante também. Eles tentam fechar o espaço dos jogadores do Barcelona e conseguem fazer isso, tanto é que eles ficam sem opções de toque de bola. O Barcelona vai ter muitas dificuldades. A defesa do Guaporé está bem postada, bem montada. Olha o Barcelona tendo chance! Bola para o Mato, que o jogo! O jogo é de campeonato, né? O jogo é decisivo, vale vaga. O Antônio Carlos está dizendo que está torcendo para o Lucão do Barcelona. O Kleber também está ligado com a gente. O Bruno Nunes. Boa tarde, um abraço para todos. O Maurício. Vamos, Barça. A torcida do Barcelona está acompanhando a transmissão nessa tarde também. Jogão de bola. Nesse momento, acontece também em Cacoá o jogo entre União Cacoalense e o Ji-Paraná. Temos que ficar de olho lá, viu? Né, André? Tem que ficar de olho, porque o jogo de lá interessa muito os dois times daqui. Se o União vencer lá, só sobra uma vaga pra cá. Se o Ji-Paraná vencer de 2 gols de diferença, de 2 a 3 gols, e os times daqui empatarem, o Barcelona e o Guaporé empatar, classifica os dois daqui. Isso? Isso mesmo. Então temos que ficar de olho no estádio... em Cacoá, União Cacoalense. Já teremos informações aqui de toda a rodada para você que está ligado nessa transmissão da Fer TV. Acesse www.ffer.com.br, fique por dentro de tudo que acontece no futebol no estado de Rondônia. Acessa aí, fica por dentro. Um abraço a todos da Federação de Futebol do Estado de Rondônia. Enquanto isso, lá vem o Barcelona. Olha o gol. Defendeu o Eduardo. Faz ali uma defesa, André. Boa jogada, viu? Boa jogada interessante aqui.
a jogada do Alê, né, aqui, ele lançou lá para o camisa número 10, o Tite, que estava na cara do gol, não conseguiu fazer o gol ali. Jogada muito interessante, viu, essa do Barcelona, e boa oportunidade de gol, desperdiçou uma bela oportunidade agora o time do Barcelona. Esse tipo de gol fica depois faltando, viu, na conta, na matemática, depois não fecha, né? Não pode perder esses gols, ô! Oh! Ô! Oh! Não dá não, André! Teve toda a oportunidade do mundo ali para fazer, abrir o placar e deixar o Barcelona em vantagem nessa decisão de vagas aqui. Olha lá o David. Lá vem o Barcelona! Pode ser! Pode ser, pode não, Eduardo! Pega ela, encaixa a bola, Hulk! Já joga aqui pro Jefferson. O Guaporé tem saída de bola, mas está muito lenta essa saída do Guaporé, André. O contra-ataque tem que acontecer. Está muito lenta porque o Barcelona faz ficar lento. O Ionai preencheu mais o meio de campo para dificultar essa troca de passes entre o time do Guaporé. Mas também depende dos jogadores do Guaporé ter a criatividade de poder sair dessa marcação. Agora, o Barcelona não pode perder dois gols assim seguidos, né? Um jogo decisivo como esse, que vale vaga, os dois atacantes não podem perder um gol desse, principalmente o Cartilagem, que é especialista em fazer gol e bate muito bem na bola. Dá uma pancada no gol para tentar fazer ali 1-0 para o time do Barcelona. Não dá para perder dois gols assim. Que chute de bico, né? Deu uma bicuda. Aí a galera tá em casa assim, mas não é desse jeito. O Romário fazia gol pela seleção de bico. O Ronaldo Fenômeno também. Né, André? Faz o feijão com arroz. Quanto isso, Guaporé vai tendo chance também. Mas está tímido ainda a equipe do Guaporé. Precisa. É também o que o André falou, né? O Ionai colocou tudo fechado aqui atrás. Aqui, e vai tendo essa opção. E no contra-ataque, o Barcelona está tendo chance de marcar. Teve duas chances. Que eu vou te confessar uma coisa, viu? É de arder o coração no finalzinho do jogo lembrar desses dois lances. Não é verdade, André? Verdade. Duas oportunidades que o Barcelona teve de fazer aí, de abrir o placar. Bola lançada na frente, vai levantar a bandeira? Não. Segue o jogo, vai para cima a equipe do Barcelona. O Alê, o Jefferson estava em cima. Primeiro tempo de jogo para você que está ligado na transmissão. Forte abraço para todos que estão no interior do estado também. Alô, meu povo de Vilhena, meu povo de Cacoal, né? Um abraço. Que estão todos ligados, né? Estão nos acompanhando, né? Um abraço para todos aí. Muita gente na capital também ligada aqui nesse jogão. É jogão que vale vaga na fase final do Campeonato Rondoniense de Futebol 2021. André, se o jogo terminasse agora, a rodada terminasse agora, quem que enfrentaria o Porto Velho e quem que enfrentaria a equipe do Real Ariquemes? O União Cacoalense enfrentaria o Porto Velho e o time do Guaporé enfrentaria o Real Ariquemes. O time de melhor campanha decide a vaga em casa. Lembrando que na edição de 2020... o Porto Velho e o União Cacoalense se enfrentaram. No primeiro jogo foi 1-0 para o União. No segundo jogo, um jogo atípico de se ver, de tantas emoções, 2-1 para o Porto Velho. O jogo foi a vaga da final foi decidida nos pênaltis. Isso. Assim, o campeonato estava sendo muito disputado, até porque teve aquela parada da pandemia, né? E até que voltasse mesmo a ter ritmo de jogo, os jogos das semifinais do Campeonato Rondoniense no ano passado foram bem disputados, né? Mas com um nível um pouco mais abaixo, porque os jogadores precisavam desse ritmo de jogo para poder manter um jogo em alto nível e não conseguiram fazer isso, né? Então por isso que a vaga para a final foi decidida nos pênaltis e a final deu Porto Velho no ano passado. Lá vem a equipe do Guaporé, tocando aqui ao lado com o Jefferson. Vai tocando. Apareceu ali atrás o zagueirão, o Ellison. Já toca no meio com o Jonathan, muito acionado o Jonathan nesse primeiro tempo. Já volta no meio com o Fabrício. Atrás com o Jonathan, inverteu na direita. Um pouquinho forte ali, né? O Marcelo teve que se ajustar ali. Dominou legal. Sai tocando, volta atrás com o Rodrigo, capitão da equipe do Guaporé. Vai ter lançamento? Vai não. Tocou no meio, na frente com o Maurício.
Já tem opção com o Jonathan atrás. Vai dar chutão pra frente. Pra ninguém. Ele tá irritado ali o Márcio Parreiras, porque quer essa troca de passes mais rápida, né? O time do Guaporé, como você já mencionou aqui, tem uma saída de bola muito lenta. O Barcelona, quando chega, chega com mais eficácia, né? Chega com mais rapidez, chega com mais perigo ao gol do Eduardo. Então, por isso que o Márcio Parreiras quer essa velocidade, ainda mais na saída de bola do time do Guaporé. Tem tudo para ser um bom jogo, viu, John? Tem tudo para ser um jogão e tá sendo. Vai ser melhor, vai ficar melhor. Já vamos dar um giro pela rodada. Nesse momento, União Cacoalense enfrentando a equipe do Ji-Paraná. Enquanto isso, vem o Guaporé. Olha a chance de gol. Cruzou! Vai ser! Vai ser! Rebateu ali, teve a chance, Andrezão! Chegou bem o Guaporé! Chegou bem o Guaporé, vamos ficar de olho nesse lance aí agora. Enquanto isso, já vem com o Jefferson, voltou com ele. Vai ter cruzamento na área. Toda fechada a equipe do Barcelona, foi lançada na frente. Por ali está chegando o Rabiola. Tentou ali, arremesso lateral para a equipe do Guaporé, que chegou com tudo. Teve chance de abrir o placar nesse primeiro tempo. Ô, André, não pode perder esses gols, André. Teve chance, o Rabiola vinha de frente, com mais visão de jogo para poder fazer o gol. E o Delcinho chutou antecipado ali, fez com que ficasse mais fácil para o defensor do Barcelona. Outra oportunidade de gols aqui entre Guaporé e Barcelona. Oportunidade claríssima de gol, viu, John? Chance de gol! Pode fazer muita falta esse tipo de lance. Ô, Júlio, esse tipo de lance faz falta no final, hein? Se faz! A torcida do Guaporé está com a gente na transmissão. A torcida do Barcelona também. Compartilha aí, já manda seu alô, seu abraço. Por enquanto, 0 para a equipe do Guaporé, 0 para a equipe do Barcelona. 17 minutos jogados desse primeiro tempo. No Grupo A, nesse momento, em Porto Velho, o Rondonense enfrenta a equipe do Genos. É um jogo que, na verdade, só a questão do rebaixamento já está confirmada também, né, André? É, as duas equipes jogam mesmo para cumprir tabela, né? O time do Rondonense não somou o suficiente para poder... Olha lá o Guaporé. Jogada na frente! Chegando a equipe do Guaporé, mas quem chegou nela primeiro foi o Cauã. E quem estava nela ali também é o Mael, né? Mael que correu. O Cauã correu um pouquinho, mas teve mais perna, né? E zagueirão, você sabe como é, né? Aquele volantão ali. Escanteio para a equipe do Guaporé, André. Vai o Dilcinho ali para a bola, é isso? Jefferson. O Jefferson vai para a bola ali para fazer a cobrança. Boa chegada do time do Guaporé, que começa a ter mais atitude no jogo, viu, John? Escanteio para a equipe do Guaporé, pode ser agora. A torcida do Guaporé quer gritar gol. A torcida do Barcelona está meio preocupada agora. Bola levantada na área. Olha a chance de gol. Não. Bola vai ficar com o goleirão ali. Goleiro Gil. É jogão de bola para você nessa tarde. Um abraço para todos, viu, que estão nas redes sociais aí acompanhando a nossa transmissão aqui pela Fer TV. Acesse www.fffer.com.br, onde quer que você esteja acompanhando, curtindo a nossa transmissão. As duas equipes estão bem postadas, né, nesse primeiro tempo. O jogo é muito bom, bem movimentado, chances de gols para os dois lados. Agora a equipe do Barcelona precisa ter essa ligação entre o meio de campo e o ataque. Estava funcionando até os 15 minutos do primeiro tempo. Começou a ter essa ligação direta entre a defesa e o ataque e não tem dado certo. Tem facilitado para o time do Guaporé, que gosta muito de tocar a bola. Precisa de mais rapidez nessa saída de bola para tentar surpreender o time do Barcelona nos contra-ataques. O Márcio Parreira está começando a ficar mais quieto ali no campo, porque está gostando do que está vendo dessas atitudes do time. Essa pressãozinha pode dar um suporte para, quem sabe, o time possa ter mais oportunidades de gols aí ao longo desse primeiro tempo, John. Vem a equipe do Barcelona agora na marcação em cima do Guaporé. O Guaporé tentava pela direita. Tuquinha está com ela no pé, fazendo a proteção. Quem está cutucando ali? Quem estava cutucando ali? O Fabrício, isso? É, do Guaporé chegando firme. Arremesso lateral para a equipe do Barcelona. Primeiro tempo jogado direto
do Cassolão aqui em Rolim de Moura. Um abraço para todos que estão nas redes sociais aí, ligados com a gente, né? Forte abraço, Antônio. Manda um abraço aí para meus parentes que moram em Rondônia, família Matos, Cotinha, Juliana, Raimundinho. José Silva está dizendo boa transmissão na torcida aqui de Belém do Pará. Alô, meu povo do Pará! Forte abraço para todos. Lá vem o Barcelona, André. Primeiro tempo de jogo. O Tuquinha vai lançar. Pode ser agora. Pelo jeito, vem cruzamento na área. Levantou a bola. Bola sobrou, bate e rebate. Volta para o goleirão. Eduardo pega ela e já vem aqui com reposição. Quem está nela? O Cartilagem? Rabiola, já vem nela, correu, pegou, já driblou, deu uma meia lua muito alta, né? Muito grande na verdade, né? Aquele toquezão ali, um abraço ao nosso povo que está pelo YouTube também, obrigado pela audiência. O José Luiz está dizendo que o Real Ariquemes é campeão, olha aí, o que você acha, André? Tem tudo para ser campeão, é o favorito, 100% de aproveitamento, 5 jogos, 5 vitórias, é o favorito. É um dos favoritos para ser campeão o time do Real Ariquemes. Vem jogando o grande Flex Rodrigues, isso aí, ó. O povo está elogiando até o árbitro também, que bacana, né, o André? É. Forte abraço para o Gabriel, tá ligado com a gente nessa transmissão. 21 minutos jogados desse primeiro tempo, André. O Flex foi lá conversar com o Gil, é, o André? É, ele tá reclamando ali de uma reposição de bola do Gandula, né, o Gil, né, então por isso que ele chamou o árbitro ali para conversar. O Fledes é um bom árbitro, né, é uma das referências aqui no estado de Rondônia, tem atuado bastante nessa primeira fase do Campeonato Rondoniense, e que ele passe assim, né, discreto, despercebido, faça o papel dele, que aí sim vai ser um futebol limpo, um futebol tranquilo. Transmissão direto do Cassolão, é Campeonato Rondoniense de Futebol 2021. Muita gente aqui pelas redes sociais, pelo YouTube, pelo Facebook, estamos também pelo Futebol do Norte nessa tarde de quarta-feira. Os 4 jogos da rodada, gente, começaram todos no mesmo horário, né? Tudo no mesmo horário. O jogo aqui em Guaporé às 15h30, né? Aqui em Rolim de Moura, Guaporé e o Barcelona às 15h30. O jogo que acontece em Cacoá, União Cacoalense e o de Paraná também às 15h30. O jogo que acontece em Ariquemes, entre o Real Ariquemes recebendo a equipe do Porto Velho, também às 15h30. E Gênos e Rondoniense também às 15h30, no Aluizão em Porto Velho. Já já vamos trazer aqui um giro da rodada para você que está ligado aí. Queremos saber, viu? É. Queremos saber como é que tá. Um abraço para o Lucas, André, da Tecnodiesel. Está ligado com a gente também na transmissão. Um abraço, Lucas. O Lucas da Tecnodiesel está ligado com a gente aí. Grande abraço para o Lucas. Lucas é parceiro, por enquanto, 0-0 aqui no jogão entre Guaporé e a equipe do Barcelona. Um abraço também para o nosso querido Leandro, da Federação de Futebol do Estado de Rondônia. Tamo junto aí, hein? É. Vem tocando na bola a equipe do Barcelona. Bola lançada foi longa demais? Não. Vai dar tempo? Fez o cruzamento, chegou nela. Goleirão Eduardo já pega. E vem com tudo. É tarde de rodadas, né? É tarde. Essa é a última rodada dessa chave, do chaveamento. Agora é fase final. A próxima rodada já acontece no final de semana, aí já é semifinal, meu amigo. Serão 4 times que lutarão apenas por 2 vagas. E dessas 2 vagas, 1 vai se consagrar campeão rondoniense de 2021, André. É, o campeonato tá bem disputado, muito, muito indeciso ainda. Não dá para saber quem vai ser campeão realmente, né? Lógico. As equipes estão jogando bem, os grupos estão bem disputados, Porto Velho, Real Ariquemes estão garantidos na semifinal. Eles aguardam agora seus adversários nesse grupo B aqui, que vai ser definido hoje. E esses jogos simultâneos é justamente para manter essa combinação de resultados, né, John? Claro que essas 2 equipes daqui jogam, são três times brigando por 2 vagas nesse grupo B, né? Então, para não dar essa...
esse, ah, um time amoleceu para o outro perder, então por isso que os jogos estão sendo simultaneamente, isso é uma regra do campeonato rondoniense. Ah, queria parabenizar o time do Barcelona, nesse tempo todo que eu já cubro aqui o campeonato rondoniense, primeira vez que eu vejo uma preparadora física comandando um time, viu? Olha só, Isamara Pereira da Costa. Lá vem, pode ser! Pode ser! Pode não! Não é possível perder um gol desse, o André! De novo com cartilagem, né? Ele tem uma boa velocidade, é um jogador habilidoso, jogador rápido, mas chegou lá na hora do vamos ver, na hora de decidir a jogada. Ele mandou essa para fora. O Ionai da Luz está revoltadíssimo com essas três oportunidades que o time do Barcelona perdeu até agora no primeiro tempo. Parada médica agora, John. Antigamente falavam que era parada técnica, né? Depois aprendemos que é parada... médica. Parada médica, parada médica aqui no estádio Cassolão. Falamos ao vivo, direto de Rolim de Moura, nessa tarde de campeonato rondoniense. Você falava aqui sobre uma mulher, né, à frente da preparação física do time. Pode concluir, André. É interessante isso. Primeira vez que eu vejo uma preparadora física comandando a parte física dos jogadores, né? A Isamara Pereira da Costa, que está aí no time do Barcelona. Parabéns ao Barcelona por essa iniciativa. Poucos clubes do Brasil têm isso, né? Em poucos clubes do Brasil tem isso. Uma preparadora cuidando aí da parte física dos jogadores. Parabéns ao time do Barcelona pela iniciativa. Tem muita gente ligada nas redes sociais. Um abraço ao nosso querido povo da capital rondoniense, também mandando alô aqui, ó, né? Cauane na torcida pelo Barcelona, família do Tigre, aquele de Paraná. Coloca o Tigre para jogar. Hã? O Tigre. Estão pedindo o Tigre aqui. É, o Tigre é o zagueiro, né, da equipe do Barcelona. Tem entrado bem nos últimos jogos do time do Barça. Vamos ver aí se o Ionai vai tirar ele do banco, né, para colocar ele dentro do jogo. Vamos ver se o jogo pede também a presença dele. Por enquanto, o Guaporé 0, Barcelona também 0, essa parada médica. Voltaremos agora com a sequência do jogo. Recebi informação aqui que teve gol na capital, Porto Velho. Já já vamos averiguar aqui. Bora dar um giro para saber como é que tá aí, né? É, queremos saber como é que tá. Bola volta a rolar aqui no estádio Cassolão, primeiro tempo de jogo, para você que tá ligado com a gente, 28 minutos nesse primeiro tempo. Alô, torcedor do Barcelona, alô, torcedor do Guaporé, todos aí querendo, né? Querendo gol, querendo gritar gol. O Gessé não veio para gritar gol hoje, ô André? Quem tem que gritar gol hoje aqui, então é o David, isso? Ele que vai gritar gol, já já aqui. A regra é clara, né? O terceiro homem da equipe, né, acompanhando, grita gol no jogo. Ou o Max tá por aqui também, né? Max vai gritar gol aqui hoje. Um dos dois, né? Um dos dois vai gritar gol, e você que tá em casa também, torcedor do Guaporé, torcedor do Barcelona, tá querendo gritar gol, né? Tá querendo gritar gol. Falta só o nosso povo ajudar aqui dentro, né? Essa galera abençoada ajudar aí, né? É, já tivemos aqui chances de gols nesse primeiro tempo, mas até agora, ó, nada, nada, nada de gol. Segue o jogo por enquanto. Um abraço pro Cancão, tá ligado com a gente. Alô, Cancão! Forte abraço. Tamo junto, hein, Cancão? É. Zapilândia Vídeos. Fala da rodada, por favor. Ô, Cancão, atualiza a gente aí. Cancão tá com nós aqui também na transmissão. Lá vem o Guaporé. Vem não. O Fabrício chegou aqui com tudo. É isso. A marcação tá em cima. Lá vem o Barcelona. Contra-ataque agora. Não, vem mais não.
né? Vem mais não. O Cauã tá jogando demais, bem fechado aqui na equipe do Barcelona, né, o André? Não só ele, mas a equipe joga bem. Olha lá o Barcelona. Lá vem o Barcelona, falta agora em cima. O Wagner levou uma falta, quase chegando, partindo para cima do goleiro Eduardo. Cobrança agora perigosa para a equipe do Barcelona, Andrezão. Barcelona melhorou muito na partida. Quem tomou a iniciativa no começo do jogo foi o Guaporé, que tentava mais o arremate, tinha mais atitudes ali. Agora, quem joga mais tranquilo é o time do Barcelona. Troca bem a posse de bola, principalmente no campo de ataque. Isso deixa o time do Guaporé mais ansioso para sair no contra-ataque. Só que a saída de bola está muito lenta e o Márcio Parreira já pediu essa rapidez no, na posse de bola. Agora o time do Barcelona melhorou muito nesse primeiro tempo. Se tocar bem, deixar pelo menos o Cartilagem, o Wagner, talvez até mesmo o Alê ali na cara do gol, pode ser que saia o gol. Agora o Guaporé precisa tomar mais atitude por estar jogando em casa. Cobrança de falta agora para a equipe do Barcelona. Pode ser que saia gol aqui agora, hein? Pode ser que saia gol. O Fred já está por ali colocando ordem na casa, dizendo você fica aqui, você fica mais um pouquinho para cá, né? Ah, e você espera eu apitar. Olha lá, traduzindo, né? É. Não, acalma aí. Ele está dizendo para o Márcio Parreiras. Autorizou, chutou para fora. Parecia que ia sair gol, mas não deu em nada não, André. Não deu em nada. E o forte do time do Barcelona é a bola parada, mas não esse tipo de bola parada de falta mandada direto para o gol, né? É um tipo de bola parada levantada na área para os zagueiros chegarem ali. O time do Barcelona é um time alto, tem uma vantagem nessa bola aérea, jogadas dentro da área do time do Guaporé. O estilo das duas equipes de jogo é bem parecido. Isso dificulta ainda mais para que os meios de campos possam ter mais liberdade, né, John? Então, por isso que o Guaporé está tendo essa certa dificuldade. Apesar do clima estar bem quente por aqui, isso desgasta mais ainda os jogadores, eles não estão conseguindo se articular no meio de campo, se entender no meio de campo, ter essa triangulação para que possa chegar com mais facilidade no gol do Gil. Arremesso lateral para a equipe do Barcelona, sai tocando. O Maurício tentou ali. Jogou para o meio, o Tuquinha tentou sair, jogou a bola para fora, já recupera, Tuquinha vai dar contra-ataque, lançado na frente, 3 contra 2, 2 contra 3, bola para o Mato, que o jogo é de campeonato, primeiro tempo de jogo ainda, hein? Em Cacoal, a informação é que temos que por enquanto está 0 a 0, né? Já já vamos dar o giro por Ariquemes, para saber como é que está a rodada. E você ficar bem informado aqui, né? É isso aí. Um abraço ao Flávio, também tá ligado com a gente. Roubou ali. Contra-ataque ali para a equipe do Guaporé. Falta agora, vai sair cartão aí, ô. Para quem que foi, ô Andrezão? Teve cartão ali para o número 4, isso? É, 4 do Barcelona. Luquinhas. Fred já começou ali, já mostrar um amarelinho para ficar um negócio mais, né? Aguenta aí, meu filho. Bem aplicado o cartão. O Fred tem um jogo na mão, né? Tem o controle do jogo, aplicou o cartão amarelo ali agora pro Luquinhas. Bem aplicado o cartão amarelo, porque saía em liberdade no contra-ataque o jogador do Guaporé. Continua a equipe do Barcelona, o Guaporé tá todo fechado ali. Tem que recuar, o Tuquinho aparece dando opção. Aqui embaixo o Ienai já não consegue mais ficar na demarcação ali, né? Já começa a dar umas coordenadas ali mais seguras. Vem para cima a marcação. Arremesso lateral para a equipe do Barcelona. O Maurício já tá nela. Toca atrás com o zagueirão Cláudio. Já gira no meio com o Cauã. Ao lado dele está o Luquinha. Vai tocar? Não. Está levando conduzido. Agora sim tocou para o Luquinha. Já olhou para frente ali. Vai tocar para alguém? Não. Volta atrás com o Cauã. Que já olha aqui para frente. Com o número 10. O Cartilagem.
aparece também como opção o Wagner, já faz o giro, o Barcelona vai tocando, o Guaporé na marcação, e quem vem fazer falta agora ali foi o Rodrigo, zagueirão, capitão também. Falta para a equipe do Barcelona, André. Falta para a equipe do Barcelona, e se colocar o Jonathan, número 14, ali no Guaporé, foi uma estratégia do Márcio, essa estratégia não tem funcionado muito bem. O que erra de passos o time do Guaporé não é brincadeira, viu? O Jonathan, principalmente, que é o principal articulador do time do Guaporé, que pode sair jogando, pode começar essas jogadas, porque toda jogada passa pelo pé dele, ele não está conseguindo ter essa liberdade para poder jogar, e quando tem, erra o passe. Agora lá vem o time do Barcelona. Flags vai autorizar quem está nela, é o Tuquinho, é isso? É o número 6. Partiu Lucas, já tocou, jogada ensaiada! Defesaça! Eduardo voou nela, triscou o dedo, foi na trave e voltou. Quando ali o Tuquinho chutou, parece... Hã? O Tite já estava a marcação ali do impedimento, mas chegou bonito, André! Chegando a equipe do Barcelona nesse primeiro tempo. É aquilo que eu falei, não dá para perder uma oportunidade, qualquer oportunidade de gol, né? Manda uma pancada, manda de bico, vale vaga para uma final. E foi isso que o Tite fez agora, mandou de bico. O Eduardo ainda conseguiu tocar nela e ela pegou na trave. A trave abençoada ali ajudou o Eduardo para que ainda o placar possa se manter 0-0, mas Barcelona melhorou muito, o Yonai melhorou esse meio de campo do time do Barcelona, que ainda estava se encontrando ainda, agora toca bem essa bola, e esse tipo de ligação com certeza não vai dar certo para que o time possa chegar ao gol do Eduardo, mas o time do Barcelona melhorou muito nesse primeiro tempo. Bela defesa do goleirão Eduardo, Barcelona quase marca o seu primeiro, mas esqueceu que o Eduardo, ô André, tem uma amiga. E a trave é amiga do Eduardo nesse jogo, pelo jeito aí já, né? É, como a gente falou um dia desses, né? A trave faz parte do goleiro, então, de qualquer maneira, foi uma defesa. Defesaça, triscou ali. Se ele tivesse ido na manicure fazer a unha, o negócio ia pegar pro lado dele, né? Não fez a unha, partiu ali, ó. Defendeu, triscou com o dedo. A bola bateu na trave. Bela defesa do goleiro do Guaporé nessa tarde. Vale, ó, é quase um gol isso, viu? Né? Podemos dizer, o Barcelona não fez mais uma defesa dessa, meu irmão. Chutinho de bico ali, ó. Foi demais, foi bem demais o goleirão Eduardo do Guaporé. Nessa tarde de quarta-feira aqui em Rolim de Moura. Agora eu vou te contar, viu? Você tá quente, tá um calor insuportável para nós que estamos aqui debaixo da sombra. Imagina para aqueles torcedores que estão ali em cima do muro, de frente pro sol ainda, hein? Agora imagina para esses torcedores. O time do Barcelona, John, precisa ter mais paciência para poder chegar mais no gol. Toca bem a bola aqui no campo de defesa, chega mais junto no campo de ataque. É um time mais compacto e o Yonai mudou essa estratégia para que os jogadores pudessem ficar mais perto, para que possam fazer uma triangulação, para ter jogadas mais rápidas. Tem funcionado isso, não é à toa que tem chegado mais fácil no gol do Eduardo. Agora o Guaporé... Ficou praticamente invisível no jogo, né? Não está conseguindo jogar o time do Guaporé. 38 minutos jogados desse primeiro tempo. Por enquanto, Guaporé 0, Barcelona também 0. Nesse momento, quem classifica aqui com esse resultado é o Guaporé mesmo. Não fazendo uma belíssima partida, o André. Quem está levando os três, ou seja... Um empate com um gostinho de 3 pontos aqui é o Guaporé. É o Guaporé, joga pelo empate, né? Para poder se classificar, já que está nessa zona de classificação agora. Agora olha essa bobeada do Barcelona aí. Levantou a bandeira, impedimento marcado. O Yonai estava desesperado ali, bravo ali, ó. Como é que vocês deixam isso acontecer, rapaz? É claro que essa não foi a frase do Yonai, não. Ele estava mais agressivo ali, né? É. Vem com tudo a equipe do Barcelona tentando o seu gol. Um gol do Barcelona complica toda aqui a vida da equipe do Guaporé no campeonato, né?
complica. E está perto disso acontecer. O time melhorou, toca bem a bola. É isso que o Yonai pediu, essa posse de bola. Ele acabou de fazer esses gestos, né? Esse gesto de movimentação de posse de bola. Toque mais rápidos também. Então, por isso que o Barcelona melhorou nesse primeiro tempo. O Guaporé não consegue fazer isso porque a montagem de defesa do time do Barcelona está bem compacta. Marcação homem a homem. O Barcelona não está deixando o Guaporé jogar. Se o Barcelona continuar jogando dessa forma, continuar mais agressivo, com mais intensidade no ataque, pode chegar ao primeiro gol. Tocou na frente. Arremesso lateral para o Guaporé. Vem tocando. Pode ser que chegue agora. A bola vai tocando de pé em pé no pé do Fabrício. Vem com o Jefferson. Vai ter bola na área. Chutou de longe ali, rapaz. Vai ter contra-ataque agora. Contra-ataque sim. Lá vem a equipe do Barcelona em cima dela. O zagueirão já recua para o goleirão Eduardo ali. O Ellison foi rápido ali, né? Foi rápido, mas chegava de novo o time do Barcelona com perigo. Já volta atrás Maurício, arremesso lateral já cobrado. Vem com o zagueirão. Olha aí, vacilou. Já recupera a equipe do Guaporé, volta atrás com o Jefferson. Vai inverter a bola, não. Toca no meio ali com o coelho da cartola do Márcio Parreiras. O Jonathan já lança na frente para ninguém. Goleirão Gil saiu sozinho para pegar. Sem perigo nenhum, já sai até jogando com o Cláudio zagueirão. Já joga na frente, vai ter lançamento aqui com o número 11, o Deblid. Vai ter bate e rebate, já sobrou. Vem a equipe do Barcelona, olha a chance de gol, chutou de longe. Bola resmalou, bateu na cabeça ali e a bola parecia que em direção ao gol do Eduardo. O Jefferson já pega ela e já sai tocando. Barcelona em cima na marcação. Guaporé tentando sair. Olha a bola lançada na frente. Pode ser agora. Lance perigoso para a equipe do Guaporé. Escanteio marcado. Bem chorado esse escanteio aí, hein? Bem chorado, bem chorado. O time do Guaporé está bem desorganizado dentro de campo. Os jogadores não conseguem mostrar suas respectivas posições dentro de campo. O zagueiro está no meio de campo, então o time do Guaporé mostra uma desorganização nesse fim do primeiro tempo. O Barcelona está mais organizado, é o time que toca bem a bola, tem tentado essas jogadas mais intensas no ataque, e lá vem o Guaporé na cobrança do escanteio. Escanteio é chance de gol, vem nela. Jefferson autorizado, vai levantar a bola na área, levantou, bate, rebate, sai dali, chutou com tudo, vai dar contra-ataque não, recupera a equipe do Guaporé, já vem tocando na direita, o Marcelo vai levantar, quem estava em cima dela ali, o Luquinha já chegou por ali, falta em cima dele, falta marcada para a equipe do Barcelona, o Andrezão, vai ter acréscimo aí pelo jeito, né? Quanto minuto aí, já deu para perceber ali? 3 minutos. Vamos então até os 48. 48, né? 48 minutos nesse primeiro tempo. Por enquanto, Guaporé 0, Barcelona também 0. É o Campeonato Rondoniense de Futebol 2021. Vem tocando nela. Já gira a equipe do Barcelona com o Maurício. Volta atrás aqui com o Wagner. Já sai tocando, volta, toca na frente. Não, bola vai sobrar para o Guaporé, bate, rebate, sai jogando, a marcação está em cima, fica um jogo meio truncado agora, né? Fica um jogo meio truncado, bola já tocada na frente com o Jefferson, recua atrás com o zagueirão, o Ellison preferiu o goleiro Eduardo, quem abriu na direita já foi o Rodrigo, o capitão. Volta no Eduardo, o Barcelona está em cima, marcação acirrada. Foi tocar para o Jefferson, não tocou para ninguém. Bola aqui agora sobrou para o Barcelona, marcação está em cima. Maurício já recupera ela, já faz um giro ali para cima. Jogou no meio, lançou na direita, Maurício. Tem a opção também, o número 7, o Wagner, o Tuquinha. Está passando também. Preferiu virar para o Tuquinha. Está no meio, falta em cima dele, não, segue. Sai girando o Tuquinha, marcação, roubou. Vai dar contra-ataque para o Guaporé agora. Falta marcada em cima do Mael, que tentava ali puxar um contra-ataque para a equipe do Guaporé. Primeiro tempo de jogo, estamos chegando aos 45 agora sim. Levanta ali,
3 minutos de acréscimo, Andrezão. 3 minutos de acréscimo e as duas equipes já mostram um pouquinho do cansaço, né? Claro, o clima esquenta aqui entre os jogadores e o clima está muito quente também aqui em Rolim de Moura. Isso dificulta ainda mais para os jogadores dentro de campo, que a temperatura... Olha lá o Guaporé. Vai chegar, vai não. Levanta a bandeira, impedimento marcado. Já levantou ali, já? Sai jogando a equipe do Barcelona. Campeonato Rondoniense de Futebol 2021. Para você, direto do Castelão aqui em Rolim de Moura. Por enquanto, Guaporé 0, Barcelona também 0. Tá pelas redes sociais? Já mandou seu abraço aí? Mandou não? Manda um abraço agora mesmo. Queremos saber de que lugar você está assistindo a gente, viu? É. O Ednei, o Bruno, o Otávio, o Ednei, o Delvão, o Ronaldo, o Iaguinho. Toda a galera aqui só na cornetagem. É, bora cornetar e bora resenhar. O Marcelo também tá ligado, tá dizendo bora Barcelona. O Jorge André Garcia tá pedindo aqui o resultado da rodada. A gente já informa pro nosso povo, né? E vamos a 48 minutos desse primeiro tempo de por enquanto. Por enquanto. 0 para a equipe do Guaporé, 0 para a equipe do Barcelona. Sai jogando a equipe do Barcelona. Vai tocando, tocou no meio. Marcação do Guaporé em cima. Falta marcada. Quem está na transmissão aí por todo o estado de Rondônia, forte abraço para o nosso povo que acompanha nesse momento a transmissão pelo interior do estado também, né? É. Alô, meu povo do Cone Sul, tá ligado com a gente? Forte abraço para todos. Alô, meu povo da capital. Também, né? Juntos nessa transmissão. Nesse momento tem jogador caído ali em campo, o André. Tá sentindo pelo jeito, ó. É, tá sentindo por uma falta ali no meio de campo. Parecia que não foi nada, mas... Uma falta ali que parecia boba, né? Mas aí sentiu ali o jogador do Guaporé. Ainda não deu pra ver quem que é que tá caído ali no time do Guaporé. Mas o time daqui de Rolim de Moura não mostra tanta vontade assim pra querer essa vaga na final, né? O time tem dado muitas oportunidades para a equipe do Barcelona para poder tocar a posse de bola no campo de ataque, principalmente. Parece que o Barcelona joga em casa. O Barcelona teve mais oportunidades de gol. O time do Guaporé precisa ter mais vontade, ter mais essa posse de bola ali por estar jogando em casa, por ser um jogo decisivo, por ter um pouco de mais time em cima do Barcelona. Poderia, sim, ter mais intensidade no jogo. Agora o Barcelona se sente à vontade. Toca a posse de bola com tranquilidade, sabe já das estratégias do time do Guaporé, então por isso que o time toca com mais facilidade e tem mais facilidade sim para poder chegar no gol do Eduardo. Lá vem a equipe do Guaporé, o Jefferson tentando ali. Enquanto isso, o Fleds aponta meio de campo, final de primeiro tempo, Andrezão. Por enquanto, Guaporé 0, Barcelona também 0. Jogão de bola para você, direto do estádio Castelão, aqui em Rolim de Moura. Forte abraço para todos que estão ligados. Obrigado, viu, pelo carinho da audiência nessa tarde. Por enquanto, em Porto Velho, não temos a informação, mas Ariquemes, temos aqui informação de 0 para a equipe do Real Ariquemes, 0 para a equipe do Porto Velho. Por enquanto, então, 0-0 em Ariquemes. Daqui a pouquinho vamos trazer mais informações também sobre essa rodada, tá bom? Vamos para o intervalo rapidinho, voltamos em instantes com o segundo tempo e trazendo as informações de tudo que está acontecendo na rodada do Campeonato Rondoniense de Futebol 2021 dessa tarde. É, jogão para você ficar por dentro aí, para você ficar ligado junto com a gente. Voltamos já!
Estamos de volta para o segundo tempo, dentro de alguns instantes a bola vai rolar. Temos informação aqui, primeiro tempo de jogo em Cacoal 0-0. Real Ariquemes 0, PVH 0. No Aluizão, Marco Aurélio chutou um pênalti, o goleiro Evandro Genos. Mesmo assim está perdendo por 1-0, então aqui o Cancão está dando nosso pitaco. Ô Cancão, como é que está então? Marco Aurélio chutou um pênalti, o goleiro do Genos defendeu, mas mesmo assim o Genos está perdendo, é isso? É as informações da rodada do Campeonato Rondoniense de Futebol 2021, Andrezão. Vai começar o segundo tempo, John. Promete muito esse segundo tempo, decisivo para as duas equipes entre Guaporé e Barcelona. Fleds vai autorizar. Segundo tempo de jogo, a bola vai rolar no estádio Cassolão para uma partida eletrizante agora, segundo tempo. Segundo tempo é segundo tempo, sabe, meu compadre? Segundo tempo é segundo tempo, Andrezão. Bola vai rolar. Autoriza, Fled, segundo tempo. Bola rolando agora, não dá mais para esperar, André. Mais 48 minutos, 50 minutos, vamos conhecer quem está na final. Na semifinal, quer dizer. Enquanto isso, vem o Guaporé, já foi ali pro ataque. Vai ter chance de gol, vai não. Recupera a equipe do Barcelona, vai ter lançamento. Bola jogada na frente com o Alê. Recupera a equipe do Guaporé. Sai jogando para lá, para cá. É jogão de bola, segundo tempo, começou com tudo. É um outro jogo, André. É um outro jogo agora. Agora o negócio pega. E é isso que as duas equipes têm que fazer. Mostrar postura nesse segundo tempo. Precisa do resultado, John. O Guaporé precisa vencer para passar mais tranquilo para a próxima fase. E o Barcelona, que de qualquer maneira só interessa a vitória para quem sabe avançar aí para a fase final do campeonato rondoniense. Jogo bem movimentado. Essa atitude que a gente esperava das duas equipes. Segundo tempo começou com tudo aqui no Cassolão. Tá pelas redes sociais aí, tá assistindo a gente onde, hein? Já vai escrevendo aí seu palpite pro jogão. Quem tu acha que leva esse jogo, hein? O Marcos Pereira tá dizendo que o União Cacoalense está ganhando de 1-0. Já mandou aqui, ó. Vamos atualizar já já essa informação nessa tarde de futebol. Sai jogando a equipe do Guaporé. Já sobrou ali a Priscila, está em Dourados, Mato Grosso do Sul. O Leandro também está dizendo, o Ariel está dizendo, né? Está dizendo, Leandro, isso. Tocando a bola a equipe do Guaporé, ganhou uma falta aqui. O Jefferson vem com ela na cobrança. Pode ser que agora saia gol, hein? Ô Andrezão, pode ser? O que tu acha? Pode ser? Pode ser. Vai gritar gol? Vamos ver agora. Tá com ela o pé. O Jefferson autorizou, Fleds. Foi lançada na área. Sai o goleiro Gil. Bandeira já levantou ali. Pode ser, pode não. Vem pra cima. O Gil já quebra na frente. Vai dar contra-ataque para a equipe do Barcelona. Tá atrás ali o jogador do Barcelona, o chegou marcando. Enquanto isso, o jogador do Guaporé chegou com tudo, marcação em cima. No estádio, gente, o Valério, gol do Real Ariquemes. Aqui informação, o André. Gol então do Real em cima do Porto Velho. O Real agora está com 200% de aproveitamento. Permanece, né? Com 100% de aproveitamento. Bela campanha nessa primeira fase da equipe do Real Ariquemes. Vai mexer o técnico Ionai da Luz no time do Barcelona. 3 minutos de jogo e o Magrão vai entrar com a camisa 15. Já já eu conto no lugar de quem. Provavelmente vai ser no lugar do camisa 4. Luquinhas vai mexer o time do Barcelona com 4 minutos de jogo e eu não preciso nem dizer porque Magrão, né? Só olhar pra ele já diz tudo. Então quando olhasse pra mim tinha que falar gordão, é? Hã? Ô Cancão, tamo junto nessa tarde. Um abraço pra todos que estão ligados na transmissão.
Alteração pelo jeito ali, o... Quem que sai? Quem que rende? Quem que vai? Hã? O Fleds precisa olhar para cá para autorizar, vamos ver. Agora sim. Fleds autoriza. Quem vai é o Magrão. Então quem sai? O Luquinha sai para a entrada do Magrão. É jogão de bola para você. O Marcos está dizendo aqui que o União está ganhando. A gente vai se informar já já. Trazer aqui a rodada para você dessa tarde. Olha a chance do Barcelona, bola na área, quem subiu? Zagueirão do Guaporé estava ali. O Rodrigão chegou com tudo, é isso? Fechadinho ali. É o Mael, né? É. Mael. Chegou com tudo. Arremesso lateral para o Barcelona. Vai ter cruzamento na área. É o jogo da classificação aqui do Barcelona ou do Guaporé? Quem vai se dar bem? Essa é a pergunta. Enquanto isso... O União continua líder com resultado de 0 a 0, é isso, né, André? É. E o Real Ariquemes mantém os 200% de aproveitamento no campeonato. Em Ariquemes, temos aqui informação de 1 a 0 para a equipe do Real em cima do Porto Velho. Portanto, só esse jogo aqui que ainda vai ser definido, né? Guaporé e Barcelona lutam por uma vaga, a última vaga, por enquanto, a última vaga que resta para a fase final do Campeonato Rondoniense. E naquela bola ali chutada pela lateral, o Davi, que é o assistente número 1 do Fleds ali, se abaixou completamente com medo de levar uma bolada, hein, John? Acesse www.fffr.com.br. Um abraço ao querido presidente, doutor Heitor Costa, tá ligado com a gente na transmissão. Esse projeto da Fer TV é um projeto da Federação de Futebol do Estado de Rondônia, gente. Nesse momento de pandemia, junto com toda a diretoria, doutor Heitor, junto com toda a equipe competentíssima, né, elaboraram a criação aí da Fer TV. Já que o torcedor não pode vir para o estádio, a Federação de Futebol do Estado de Rondônia leva as emoções do campeonato, né, em tempo real até o torcedor. Muito bacana, um abraço ao doutor Heitor Costa, tá ligado com a gente. Tamo junto, forte abraço, doutor Heitor, obrigado pelo carinho, pela audiência. Segue o jogo, segundo tempo de jogo no Cassolão. Rolim de Moura, por enquanto, 0 pro Guaporé, 0 pro Barcelona, André. É, a entrada do Magrão dá uma certa segurança na defesa do time do Barcelona. O Luquinhas, que no primeiro tempo tomou o cartão amarelo, já não vinha jogando bem. Perdia o tempo da bola e corria risco, sim, de tomar o segundo amarelo e, consequentemente, o Barcelona ficar com menos um na partida. Agora, o time do Guaporé mostra mais atitude nesse segundo tempo, mostra uma boa movimentação com a bola. Toca mais a bola, os jogadores estão bem mais postados, é um time mais organizado nesse segundo tempo. Agora o Barcelona, do técnico Yonai da Luz, fez essa modificação justamente para dar mais segurança na defesa e também para o time. O time tenta ainda, se ficasse com menos um seria um pouco mais difícil para poder, quem sabe, abrir o placar. Mas o jogo é muito bom, bem movimentado, chances de gols para as duas equipes. É um jogo interessante para as duas equipes, viu, John? Um abraço para o Juno Contin, tamo junto, Juninho. Jogador da equipe do Barcelona, que foi suspenso, né, o André? Então, da competição, um abraço para o Juninho. Jogador importantíssimo na equipe do Barcelona nesse início de campeonato. O José Rodrigues está dizendo, vocês estão de parabéns pela transmissão aqui ao presbítero José Rodrigues de Veneno. Forte abraço. Lá vem bola na área, levantada. Quem subiu? Ninguém. Bola sobrou para o goleirão Gil. Ele pegou a bola, Hulk. Já vai dar contra-ataque aqui. Reposição de bola para a equipe do Barcelona. Enquanto isso, o zagueirão está em cima. O Ellison chegou, só acompanhou. Arremesso lateral para o Guaporé, André. É, o Yonai já pede a marcação em cima ali para continuar, para fazer com que a bola continue no ataque, né? O time do Guaporé deu uma caída agora de produção. O time começou bem, tocando mais a bola, tendo mais atitude, mas agora deu uma caída de produção. Talvez esse calor possa prejudicar um pouco mais na preparação física dos jogadores e no rendimento deles dentro de campo. Agora, se o time do Barcelona continuar nessa intensidade, que estava no primeiro tempo, metade do primeiro tempo para o final,
O time pode sim chegar mais perto do gol. Agora o Guaporé precisa tomar mais atitude e continuar nessa pegada de um time mais organizado, time com a posse de bola. É, primeiro tempo de jogo, foi demais. Segundo tempo, agora tá melhor ainda para você que tá ligado na transmissão aqui da Fer TV. O Otávio tá dizendo que o Juninho fez 1-0 pro Real. O Clemildon tá em Niterói, Rio de Janeiro, torcendo pelo Guaporé. O Jefferson Lana, Teo Broma na torcida pelo Maurício e pelo Barcelona. A torcida tá por todo o estado, tá por todo o Brasil. Acompanhando o Campeonato Rondoniense de Futebol 2021. Vem tentando a equipe do Barcelona, o Guaporé está em cima. O jogo ficou mais aberto, André. Ficou melhor agora de se assistir. Não tem aquela tensão de começo de jogo. Agora o negócio, ou é ou não é, né? Ou rai. É, olha lá. Quanto isso tentou? Não, sobrou para o goleiro Eduardo, reposição de bola ali. Tiro de meta para a equipe do Guaporé. O que deixa o jogo mais apimentado é o jogo do União Cacoalense, né? Tá vencendo, tá garantindo seu espaço na semifinal do Campeonato Rondoniense. Agora, apimentou ainda mais esse jogo, né? Porque o Guaporé, que ainda é o segundo colocado, precisa fazer um gol para ficar mais tranquilo, e o Barcelona, que de qualquer maneira, para se classificar, precisa de uma vitória. O empate não interessa, uma derrota também, claro, não vai interessar. Olha lá o Guaporé. Vem o Guaporé, pode ser agora, lançamento na área, quem chegou? Zagueirão tá em cima, o Barcelona vai tentando se esquivar, jogou pra frente, a marcação do Guaporé também tá em cima, conseguiu passar a bola, no bate-rebate, sobe pra cabecear, vai sobrar pro Guaporé, sobrou pro Barcelona, a bola subiu, um balãozão pro alto, vem o Barcelona tocando atrás, marcação tá em cima do Guaporé, vai no Tuquinha, foi girar a bola, perdeu, vai dar contra-ataque pro Guaporé, foi isso que aconteceu, bola lançada na frente pro Mael, chega o zagueirão em cima, o Cláudio tava na marcação, o Barcelona sai jogando com o Maurício. Enquanto isso, já vamos trazer as informações do jogão que tá acontecendo também em Cacoal. Por enquanto, ó, temos informações de 1-0 para a equipe do União sobre o Ji-Paraná, André. Isso dá mais tranquilidade para o Guaporé agora, que precisa fazer seu dever de casa, né? Uma vitória simples já garante o time na próxima fase do Campeonato Rondoniense. Agora o Barcelona precisa correr e correr muito, porque só a vitória interessa. Sai tocando a equipe do Guaporé, o Barcelona vai pressionando, tentando o seu gol. Com esse resultado em Cacoal, o que interessa agora pro Barcelona é só uma vitória, não dá mais para brincar agora não, né? Não tem como mais ficar naquele disse-me-disse, André. O Guaporé agora tá jogando com o resultado, o regulamento debaixo do braço. Principalmente isso, né, John? O time do Guaporé tá bem postado na defesa, voltou mais organizado nesse segundo tempo. Precisa de mais atitude ainda para poder fazer os arremates, trocar mais essa bola aqui no meio de campo. Precisa preencher ainda mais o meio de campo. O time melhorou nessa volta para o segundo tempo. Agora o Barcelona precisa se encontrar nesse segundo tempo, né, John? Foi o melhor da metade do primeiro tempo até o final. Olha lá o Guaporé. Olha o Guaporé! Goleiro Gil tava nela, defesaça! O Guaporé chegando, André! Vou te falar uma coisa, viu? O goleiro Gil agora fez o papel de quase. Enquanto isso, Barcelona vem pra cima, pode dar contra-ataque legal agora. Escanteio, que jogão. Começa a ficar bom o jogo, André. É aquilo que a gente tava comentando, né? Começa a ficar bom o jogo, André. Começa a ficar legal o jogo. É quando você arruma o ataque, você abre mão da defesa, né? E foi isso que os dois times fizeram. É tudo ou nada para as duas equipes. Então, arrumaram mais o ataque, mas a defesa fica um pouco mais arriscada, né? Por isso que deixa o jogo mais aberto e as oportunidades vão surgir. Olha o Barcelona lá agora. Quanto isso, escanteio, chance agora para o Barcelona. Pode apimentar o jogo. Subiu para ninguém, a bola vai viajando. Escanteio novamente, Andrezão. Tá ficando bom esse jogo, hein? Hã? Tá ficando bom esse jogo, André. Escanteio para a equipe do Barcelona. Vai levantar a bola na área, pode ser agora, hein?
A torcida do Barcelona toda vibrando aí, tentando entender o que pode acontecer se esse gol sair agora. O Guaporé todo fechado por enquanto, com regulamento debaixo do braço. Vai garantindo vaga e vai enfrentando a equipe do Real Ariquemes por enquanto. Mas lá vem o Barcelona, bola na área. Olha a chance de gol. Falta marcada ali de ataque do Barcelona, André. Falta de ataque. O próprio Ionai da Luz ali na beira de campo, ele reconheceu que o atacante do Barcelona empurrou mesmo. Então foi falta. O próprio Ionai reconheceu isso. Ele disse, ele empurrou. Daqui eu vi, ele empurrou. Você está fazendo uma leitura daqui de baixo. Você está muito bom, tá não, ô Max? Você empurrou. Hã? Tá demais, o Andrezão. É a transmissão aqui da Federação de Futebol do Estado de Rondônia para você nessa tarde, jogão de bola. Ó, forte abraço para todos que estão ligados com a gente na transmissão, né? Pelo YouTube, Facebook também. Muita gente aí. Obrigado, viu, pelo carinho, por estar acompanhando essa transmissão, né? É. Tamo junto aí, viu? É. Já, já vou trazer imagens direto da cidade de Cacoal para o jogo que está acontecendo entre União Cacoalense e a equipe do Ji-Paraná. Já, já então, ô André, já, já a gente traz aqui um pouquinho os movimentos desse jogão, né? Por enquanto, pausa aqui, atendimento. André, segundo tempo, outro jogo, a gente já percebe que não é mais aquele jogo apático que era no primeiro tempo, as duas equipes tentando ali, né? Já é outro jogo, isso que é bom, né? É, isso que é bom, o que deu para perceber é que as modificações de estratégias que os dois técnicos fizeram para essa volta do segundo tempo foi bem interessante. Eles preencheram mais o meio de campo e abriram mão da defesa, né? Olha lá, quase... E foi o Jonathan, né? O Jonathan que bateu essa bola pro gol. Então, essa modificação no ataque, preencher mais o meio de campo, dando ligação mais pro ataque, você abre mão da defesa e, consequentemente, deixa o jogo mais aberto. Então, isso foi o que as duas equipes fizeram. O Ionai fez essa segurança, deu essa segurança na defesa do time do Barcelona, colocando o Magrão no lugar do Luquinhas, que já tinha cartão amarelo, corria risco, sim, de ele tomar o segundo e, consequentemente ser expulso. Então o jogo fica um pouco mais aberto porque os dois técnicos modificaram o meio de campo e o ataque e abriram mão da defesa. O jogo fica mais movimentado, digamos assim. Bom, bora lá. A partir de agora, bora dar um giro então para Cacoal agora, nesse momento, ó. A imagem aparece aí embaixo na transmissão. E bora acompanhar como é que está o movimento do jogo. Por enquanto está 1-0 para o União Cacoalense. Essa transmissão é em tempo real. O jogo está acontecendo nesse momento, a transmissão da TV AMEC, a MEC TV. Um abraço para toda a galera. Então, a partir de agora a gente tem dois lances aí. O jogo está acontecendo direto de Cacoal, entre Cacoal, União Cacoalense de Paraná. E aqui no estádio Cassolão temos a partida entre o Guaporé e o Barcelona. São dois jogos que definem muito aqui, contam muito para a definição dessa fase final do Campeonato Rondoniense de Futebol 2021. Então, União Cacoalense, nesse momento, vencendo a equipe do Ji-Paraná. A informação é que temos aí uma diferença de alguns minutos, né, de 10 minutos aí, se comparando com o jogo de Cacoal, ou seja... Emoção atrás de emoção nesse finalzinho de jogo. É. Nesse momento aqui no jogo entre Guaporé e Barcelona, o resultado que vale aqui para o Guaporé, esse 0-0. Já para o Barcelona, com esse resultado em Cacoal, complica tudo. Lá vem o Barcelona. Lembrando que o Barcelona é o time da virada, André. Né? O Cacoal fez... boa campanha, o Guaporé fez boa campanha e o Barcelona também tem coisas boas aí. Virou já dois jogos, enquanto isso vinha o Guaporé
A bola na frente. Já no bate-rebate, vai sobrar? Não. Já voltou. Quem estava nela é o Mael, que foi lançado. Bola já bate no pé do Tuquinha. Barcelona tentando aqui agora. No toque de bola chegar até o gol do Guaporé. O Guaporé está todo fechado com esse resultado. Vai classificando, enfrentando a equipe do Real Ariquemes. Ou seja, o primeiro jogo já no próximo final de semana é aqui também com esse resultado, André. Se o Guaporé passar, enfrenta o Real Ariquemes já no próximo final de semana aqui em Rolim de Moura. Enquanto isso, lá vem o Barcelona. Vai ter cruzamento na área. Bola no bate-rebate. Escanteio para a equipe do Barcelona, André. É, o time do Guaporé agora precisa encostar alguém ali no Mael, né? Para não deixar ele tão sozinho lá na frente. Para tentar fazer com que ele toque mais a bola, para que chegue mais fácil no gol do Gil. Agora o Barcelona precisa se impor mais. Está fazendo uma linha de 3 e uma linha de 4 de defesas ali. Está dificultando o meio de campo do time do Guaporé. Mas falta ataque, falta perna para os jogadores. E vai mexer o Ionai mais uma vez. E olha essa cobrança de falta do Barcelona. Escanteio para a equipe do Barça, vai levantar a bola na área, levantou, Eduardo estava ali, o Eduardo é amigo, tem uma amiga, né? A trave é amiga do Eduardo nesse jogo. É, fez uma defesa ali, consequentemente ela pegou na trave, né? Salvando o time do Guaporé ali no belo chute do Tite, logo no primeiro tempo. Barcelona no ataque, viu, John? Vem a equipe do Barça no arremesso lateral enquanto isso. Em Cacoal, 1-0 para a equipe do União Cacoalense sobre o Gi Paraná. Essa imagem de baixo aí você vai acompanhando. O Guaporé vai tentando sair para marcar o gol, para ampliar aí essa vantagem. Porque nesse momento o negócio está bom aqui para o Guaporé, André. Se terminar desse jeito, tudo ok para o Guaporé. Tudo ok para o Guaporé, né? Saiu agora o camisa 2 Maurício para a entrada do 13 Diogo. O Ionai tenta aí dar uma velocidade, colocar mais um lateral mais ofensivo no time do Barcelona para que possa manter essa pressão em cima do Guaporé. Nesse momento, vem a equipe do Barcelona para cima do Guaporé. O Guaporé está se defendendo aqui. E já saindo também. Um abraço para todos. Nesse momento, chance aí, cobrança de pênalti para a equipe do União. Temos informação. Ó, enquanto aqui uma falta, o Guaporé tentava chegar. Temos informações, pênalti para o União Cacoalense. E o Jobs perdeu o pênalti, rapaz. Ô, André! Não pode, né? Para ficar mais tranquilo, para segurar essa vaga... Não pode perder um pênalti dessa maneira, né? Vai mexer o time do Guaporé agora, vai entrar o camisa 16, Vitinho, para a saída do número 18. Quem vai sair ali, número 18? Acho que camisa 8 ele quis dizer, então, né? O quarto árbitro ali, ele colocou 16 e 18 ali na placa... de alteração, mas vamos ver ali se ele vai subir uma placa correta agora ali. 18. Adelson, é isso? Então vai entrar o Vitinho no lugar do Damião, é isso? Do Adelson. Ah, o Delcinho, trocou a camisa então no caso. Ah, beleza, obrigado. Então saiu o Delcinho aí pra entrada com a camisa 16. O Vitinho vai mexer no ataque ali, o técnico Márcio Parreiras, viu, John? Teve uma troca de camisas aí, por isso que a gente não conseguiu entender, mas tá correto ali o quarto árbitro. Enquanto isso, temos imagem de Cacoal, pênalti pra equipe do União Cacoalense. Quem tá nela é o Jobson. Aqui temos o Jobson, cobrou aí a defesa do goleirão do Gipa. O Jobson não pode perder esse tipo de cobrança, não. O
O Jobson jogou na mão do goleiro. Que cobrança é essa, André? Não, vale vaga. Para segurar, mas garantir o time do União Cacoalense na fase final do Campeonato Rondoniense, dá uma pancada pro gol, né? Não pode bater dessa maneira um jogo decisivo. Enquanto isso, o Guaporé tem a chance agora de marcar o seu gol nesse segundo tempo. 24 minutos jogados, é segundo tempo, é Guaporé, Barcelona vale, vaga na semifinal, autorizado, olha a chance! Grita gol, grita gol, grita gol, grita gol, grita gol! Gol, Andrezão! O Guaporé abre o placar aqui em Rolim de Moura! Quem tava nela é o Rabiola, pelo jeito ali. O Guaporé tava naquela situação. Do jeito que tá, tá bom. Mas pode ficar melhor. E o que aconteceu foi isso, Andrezão. Rabiola desbicou ali pra direita, pra esquerda. Foi e marcou de cabeça, André. Em Rolim de Moura agora. Guaporé 1, Barcelona 0. Tava maduro o gol do Guaporé, né, pra poder sair. Tava bem maduro o gol do time do Guaporé. Saiu de bola parada, o Rabiola sozinho, sem ninguém na marcação. Conseguiu mandar ela pro fundo da rede ali. Gol bem tranquilo, né, do time do Guaporé. Agora dificultou um pouco mais pro time do Ionai, viu, que teve duas mexidas ali. Entrou o camisa 14, Marcelo, e entrou também o Raniel com a camisa 16 no time do Barcelona, que dificultou ainda mais. Só a vitória interessa, precisa virar o jogo se quiser ir para a próxima fase do Campeonato Rondoniense, John. A Jéssica está pelo YouTube aqui, já está cantando também a bola aqui, já dizendo, ó, o Barça é o time da virada, vamos virar, né? O Barça, na verdade, veio de duas viradas para cima do time Paraná, perdendo de 1-0, virou para 2-1 e perdendo para o time Paraná de 2-0, virou para 3-2. Perigo então ainda aí. Alô, torcedor do Barcelona, alô, torcedor do Guaporé. O Barcelona é o time da virada. É, técnico Ienai aí, ó. Vão ficar espertos aí, viu? Jogão de bola. Nesse segundo tempo, vai esquentar o jogo, lá vem Barcelona. Enquanto isso, goleirão Eduardo já tá nela. Vai colocar ali, ó, reposição de bola por enquanto em Cacoal. 1 para a equipe do União Cacoalense, 0 para a equipe do Ji-Paraná. Lá vem a equipe do Guaporé. Bate, rebate. Bola vai ficar com o goleirão Gil. Ô André, o jogo melhorou e melhorou muito. Melhorou. Agora vai ficar bem mais movimentado com esse gol que saiu, né? Isso dá confiança para o time do Guaporé, que vai tentar manter essa intensidade no ataque e, de qualquer maneira, obriga o time do Barcelona a sair mais para o jogo, porque precisa do resultado, precisa virar o jogo se quiser passar para a próxima fase do Campeonato Rondoniense. Vem tocando a equipe do Barcelona, o técnico Guienay está inquieto no banco ali, ó. Olha a chance agora, levantamento ali na área vai ter, olha a chance do Barça. Bola no bate-rebate, sai contra-ataque para a equipe do Guaporé. Vai ter chance agora. Bola no meio, enfiada para o Mael. Já vai lançar aqui na esquerda. Marcação em cima, o Flex pega falta ali na saída de bola do Guaporé. Chance de gol para o Barcelona. O Guaporé no contra-ataque partiu para cima e falta marcada, o André. Era um bom contra-ataque do Guaporé, só que foi fominha, viu? O camisa 7 ali do time do Guaporé. É, poderia ter tocado mais a bola ali o Mael, né? Poderia ter, tinha ter dois com liberdades ali bem para poder manter essa intensidade no ataque, mas chamou a falta, não conseguiu ali cavar o cartão amarelo pro time, pro jogador do Barcelona. Bem tocando a equipe do Guaporé, a bola jogada no meio enfiada, a marcação tá em cima, tentou ali o Marcelo na enfiada de bola, jogou na frente, marcação em cima ainda. O Guaporé tenta, bola volta no pé do Marcelo, falta em cima dele, não. Arremesso lateral para a equipe do Guaporé, está em cima ali agora. Olha só o professor ali, tentou, André. O Márcio Parreiras tentou fazer um... Testando habilidade, André.
testando a habilidade e mostrou ali, né, que tem um bom convívio com a bola, né? Enquanto isso, vem a equipe do Guaporé no ataque. O Barcelona está todo fechado, conseguiu escanteio para a equipe do Guaporé. Pode vir o segundo gol em Cacoá, 1-0 para a equipe do União Cacoalense em cima do Ji-Paraná. Já já vamos trazer informação também do jogo que acontece nesse momento em Ariquemes, né? A equipe do Ariquemes vai aí, o Real Ariquemes vencendo a equipe do Porto Velho. Essa foi a última informação que tivemos aqui. Daqui a pouquinho vamos atualizar nosso povo de como está a rodada também, viu? Em Porto Velho. Arremesso agora, arremesso não, escanteio para a equipe do Real. Real não, o Real está vencendo o Porto Velho, né? Por 1-0. O Guaporé tenta levantar na área agora. E estamos aqui recebendo informações. Ó, informação atualizada agora. Cabelo aumenta para o Rondoniense em cima do Genos. 3-1 para o Rondoniense em cima do Genos. Enquanto isso, Jobson perde pênalti para o União Cacoalense, que ganha do Gipa por 1-0, Andrezão. O time do Guaporé aqui joga com regulamento e com resultado a favor agora, né? O time do Barcelona se precisa sair mais para o jogo, precisa movimentar mais o meio de campo, ter essa ligação de meio de campo e ataque, jogar mais compacto, um perto do outro, para tentar chegar aí no gol do Eduardo, viu, John? Nesse momento, então, atualizando aqui, em Ariquemes, o Real Ariquemes vence Porto Velho por 1-0. No Aloizão, em Porto Velho, o Rondoniense vai vencendo por 3-1 a equipe do Genos. Em Cacoá, o União Cacoalense vencendo o Ji-Paraná por 1-0. E aqui o Guaporé vencendo o Barcelona por 1-0. O confronto agora, nesse exato momento, Andrezão, é um confronto entre o primeiro desse grupo. Bora lá. Primeiro desse grupo. União Cacoalense enfrenta Porto Velho. Por enquanto, então, vai dando União Cacoalense e Porto Velho. Se sair um gol lá agora, empatar lá agora, quem pega o Porto Velho é? Continua sendo União. Se empatar o jogo lá, se o Gipa fizer lá, então, um gol agora, quem pega o Porto Velho é o Guaporé, que vem no ataque. Olha a chance de gol cara a cara com o goleiro Gil. Zagueirão, falta agora. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. O Fled chegou ali. Amarelo pro goleiro Gil. Em cima do 16 ali, o Vitinho, o André. Falta duríssima do Gil, viu? Fiquei meio na dúvida se essa falta aí foi para amarelo mesmo, pela intensidade, pela, né? O Vitinho ali tava de costas pro Gil, né? Acredito eu que foi uma jogada para cartão vermelho, viu? Jogada para cartão vermelho. Cartão vermelho, viu? Replay aqui, cartão vermelho. Saiu barato, viu, pro Gil esse cartão amarelo aí. Ele achou que ia ser expulso, acho que ele achou que ia ser expulso, viu, John? Tanto é que ele aceitou ali o cartão amarelo e rapidamente voltou para a meta dele. Mas saiu muito barato esse cartão amarelo pro goleiro Gil, que merecia, sim, ser expulso do jogo. O goleiro Gil recebe o cartão amarelo. Olha só como está interessante então o campeonato, gente. Nesse momento, se o Gipa fizer um lá, quem pega o Porto Velho, quem classifica em primeiro é o Guaporé. Né? Olha aí como é que tá, hein? Mas nesse momento, quem pega o Guaporé é o primeiro do grupo A, que é o Real Ariquemes. Então, ó, vai dando. E nesse momento, o próximo final de semana agora, já nesse final de semana, tem jogo aqui em Rolim de Moura. É o primeiro jogo já da semifinal. Por enquanto, né? É. Mas tudo pode mudar. O primeiro jogo, então, pode ser em Porto Velho, o Guaporé pegando Porto Velho nesse final de semana, caso o Ji-Paraná faça um gol, então, no União. Ou seja, se empatar lá e continuar esse resultado, o União classifica em primeiro. Tudo pode mudar. Se o Barcelona empatar aqui, continua do mesmo jeito que está. O União recebe o Porto Velho, o União vai pegar o Porto Velho e o Guaporé vai pegar o União.
Lá vem a equipe do Guaporé, a chance de gol. Goleiro Gil espalma ela. 33 minutos jogados. Jogão de bola no estádio Cassolão, aqui em Rolim de Moura. Por enquanto, 1 para a equipe do Guaporé, 0 para a equipe do Barcelona. O Barcelona é o time da virada, gente. A torcida do Barcelona está dizendo aqui, o Barcelona é o time da virada. Mas para isso tem que virar, hein? Né? Já foi os 2 jogos contra os de Paraná, mas o negócio agora aqui tem que arrochar. Para dar tempo. Por enquanto, o Guaporé está indo para a fase final e vai se classificando, levando o nome da cidade de Rolim de Moura para essa semifinal do Campeonato Rondoniense de Futebol 2021. O Vitinho já recebe mancando, jogou para cima. A bandeira subiu. Impedimento marcado no ataque da equipe do Guaporé. O goleiro Gil já sai jogando. O Vitinho reclama muito, caído no chão aqui, ó. Né? Tá caído no chão. O Vitinho, enquanto isso, a bola tá rolando, ó. O Vitinho sentiu naquela entrada ali do Gil, o Andrezão. Sentiu, o Vitinho ali ficou até revoltado ali por estar sentindo, né? O goleiro Gil ali agora vai chegar nele ali agora. Provavelmente para pedir desculpas, né? Porque foi uma entrada duríssima. O Gil só acerta o Vitinho, não pega na bola. O lance anterior ali saiu um cartãozinho amarelo bem barato pro goleiro Gil, viu? E agora tá saindo de maca ali o Vitinho, provavelmente vai ser substituído. Vamos ver ali se vai, qual que é o sinal que a comissão médica ali, comissão técnica, né, na verdade, o time do Guaporé vai dar ali pro técnico Márcio Parreiras. O Vitinho tá no chão. O Barcelona vem tentando, bola levantada na área. Sobrou aqui. Vai tentando novamente. Já tem ali, pelo jeito, já tem 2 no aquecimento ali, André. É, provavelmente não vai dar mesmo pro Vitinho. Já estão preparados ali para poder entrar o camisa 20, Elio, e também o camisa número 15, o Davidson. Os 2 ali já estão na beira do campo para entrar no time do Guaporé. É, não vai dar mesmo pro Vitinho. O Vitinho ali tá sendo carregado, não tá conseguindo nem pisar no chão com a perna. O André já traz as informações, quem vem, quem vai, né, André? Quem vem, quem vai? É, quem já foi, na verdade, foi o Vitinho, que já tá ali sendo atendido pela equipe médica do time do Guaporé. Entrou o Davidson e agora saiu o camisa 4, o Ellison, o zagueiro ali do Guaporé, para a entrada do número 20, Elio, reforçando aí a defesa do time do Guaporé, o técnico Márcio Parreiras, que está ganhando por 1-0. Enquanto isso, vinha o Raniel ali da equipe do Barcelona para cima, tentando conseguir o escanteio, a bola saiu. Tem jogador ali do Guaporé caído também ali, ó. Já se levantou. Ah, já está de pé ali já. Escanteio para a equipe do Barcelona, segundo tempo de jogo. Jogo quente aqui em Rolim de Moura. Para você que está ligado aí, compartilha essa transmissão. Autorizou. Flex, tem uma discussão ali, tem um entretenimento ali, o André. Tem um bate-rebate ali, né? Um disse-me-disse. Né? Autorizado. A equipe do Barcelona, lá vem cruzamento. Escanteio, é chance de gol. Segundo tempo de jogo. Autorizou, bola levantada na área. Quem subiu? Escanteio novamente. Escanteio, escanteio. O jogo fica bem quente, pegado agora, viu, João? Nessa reta final. Escanteio em cima de escanteio. Já tá nela ali a marcação. A zaga do Guaporé é toda fechada. O Tite tá nela, número 10 do Barcelona. Vai levantar na área. Só tem 1 contra 1 aqui, ó, no rebote, o goleiro Gil, que já levou cartão amarelo ali numa jogada perigosa e tirou o Vitinho de campo também. Quanto isso, autorizou, Tite tá na bola, o Barcelona tentando fazer o seu gol. Segundo tempo, levantou, olha o gol! Foi zagueiro ali, não dá pra acreditar, não pode. Escanteio novamente, levantou a equipe do Barça, vai dar contra-ataque agora. Olha aí, impedimento marcado. Entrou agora e já marcou ali. Tava marcando impedimento, o jogo começa a ficar quente.
Ô André! Começa a ficar quente, né? Os dois times sabem agora nessa reta final da importância que tem o resultado, por isso que vai ficar mais quente agora, é bom ficar de olho nos jogadores que entram nesse momento psicológico de cada um, né, John? É a realidade do campeonato rondonense. Nesse momento, quem está classificando é o Guaporé, mas o Barcelona fez um belíssimo campeonato com viradas aí, né? O Barcelona fazendo aí um belo campeonato. Olha, eu tô vendo o Franco correndo lá, ó. É? É. O Guaporé fez um belíssimo campeonato, mas o Barcelona também fez, o André. A gente tem que tirar o chapéu aqui. E é um time perigoso. Nós temos ainda mais um pouquinho aqui. Vou colocar 10 minutos aí pra jogar. Em 10 minutos tudo pode acontecer ainda. Tem nada perdido não pra equipe do Barcelona. Mas enquanto isso, lá vem o Guaporé. Quem tá ali aprontando ali pra cima? É o número 10, é o Rabiola. Hã? Autor do gol. Autor do gol, Rabiola fez de cabeça 1 para o Guaporé, 0 para o Barcelona. O Barcelona tenta, nesse momento, um empate até a virada. Nesse momento, o primeiro do grupo está sendo o Cacoal, que vai enfrentar o Porto Velho. Do jeito que está agora, vamos lá. Segundo do grupo, o Guaporé enfrenta o Real Ariquemes. Ou seja, nesse final de semana, do jeito que está, o Guaporé joga nesse final de semana. Primeiro jogo é aqui, né? É, o Guaporé vai enfrentar o primeiro do Grupo A, né? Que, portanto, é o time do Real Ariquemes, que não tem como ultrapassar. Está vencendo agora o seu sexto jogo, né? Nesse campeonato rondoniense, garantindo 100% de aproveitamento. Vai pegar a equipe do Guaporé aqui mesmo no estádio Cassoló. Lembrando, as duas melhores campanhas para a semifinal decidem a vaga em casa para a final. Portanto, vai mexer o time do Guaporé, já está preparado ali o camisa 13, o Lucas Bahia, e também o camisa 17, Max, prontinhos para entrar no time do Guaporé. Como a gente não pode chegar perto, a gente fica ali esperando a placa subir para saber de quem esses jogadores vão entrar no lugar de quem. Vem tocando a equipe do Guaporé no meio, o Barcelona está todo fechado, esperando um contra-ataque ali pelo jeito. Nesse momento, o União joga então na capital, Porto Velho, nesse final de semana. Lá vem aí o Maurício, é o Marcelo. Levantou, não, cruzou a bola na área, recupera a equipe do Barcelona, vai dar contra-ataque? Não, tá muito lento, tem que dar contra-ataque aí se quiser fazer gol. O Guaporé tá todo fechado, a bola no pé do Tuquinha, vai dormir? Não, dormiu não, Tuquinha, tocou rapidamente ali, volta novamente a bola no Tuquinha, vai dar contra-ataque agora, lançamento. Guaporé já voltou, tá todo fechado, tá nesse momento se garantindo para semifinal do Campeonato Rondonense de Futebol 2021. Bola levantada na área! André, o Eduardo não pode tirar empapar, não, num lance desse, não. Tem que sair chegando. Se o Tite estica a perna, pelo menos ele conseguiria chegar na bola, né? Vai mexer ali agora o time do Guaporé, vai sair o camisa 10. O Rabiola, o autor do gol, o autor que tá garantindo, o Rabiola que tá garantindo aí o Guaporé na próxima fase, tá saindo para a entrada do camisa número 13, o Lucas Bahia. E vai saindo também ali o Mael com a camisa 7 para a entrada do número 17, Max, na equipe do Barcelona. O Rabiola tá tão... do Guaporé. O Rabiola tá tão feliz que foi até cumprimentar ali o Fred. Hã? Valeu, professor. Hã? Esse Rabiola tá demais. O Guaporé vai chegar na semifinal do Campeonato Rondonense de Futebol 2021. Vai enfrentar a equipe do Real Ariquemes, que tem 6 jogos até o momento e 6 vitórias. Tem pedreira pela frente aí, pelo jeito, o Guaporé, André. Pedreira, vai pegar o time que está 100% no campeonato, né? O único time 100% no campeonato que é o Real Ariquemes. 6 jogos, 6 vitórias, por enquanto. Tá com 400% de aproveitamento Real, pelo jeito. Hã? 400% de aproveitamento Real, tá demais. Parabéns, um abraço para todos os jogadores do Real, toda a diretoria também. União Cacoalense nesse momento. Ô André, tem informação aqui. Cacoal tá 2-1 em cima do Giparaná, ó. 2-1 é jogão de bola. Haja coração, então, se nesse momento, 32 minutos jogados, viu? Nesse momento, em Cacoal, União Cacoalense vai vencendo por 2-1. Deixa eu trazer imagens aqui agora. Cadê a produção? Traz pra gente. Imagens na tela. Isso. Nesse momento, União Cacoalense vai vencendo de 2-1. Equipe de Giparaná, André.
Partidaça, né? Essas duas partidas estão sendo bem interessantes. Vai vencendo por 2-1, dando uma certa segurança, mas não tem nada definido ainda não. É jogão de bola para você, direto de Rolim de Moura, em Cacoal. 2 para o União Cacoalense, 1 para a equipe do Ji-Paraná. 5 minutos de acréscimo. Isso, Andrezão. 5 minutos. Já já vai levantar a plaquinha ali, mas o Fledes já informou 5 minutos de acréscimo. Está de bom tamanho. Enquanto isso, ó, nesse momento o Guaporé vai chegando à semifinal. Vai enfrentar, por enquanto, a equipe do Porto Velho. Do Real Ariquemes, perdão. Se o Ji-Paraná fizer um gol lá agora, empatar, ficar 2-2, né? Quem pega o Porto Velho é o Guaporé, que vai para primeiro. E o União Cacoalense pega o Real Ariquemes. É matemática pura agora, Ienai tá com a bola ali. Joga para o Barcelona, ó. Nessa tela embaixo aqui, o jogo tá ao vivo, viu? Temos imagem da AMEC TV, a TV AMEC. A galera, nossos queridos amigos de Cacoal, com essa transmissão, temos a imagem em tempo real. Por enquanto, 2 para a equipe do União Cacoalense e 1 para a equipe do Ji-Paraná. Lá vem a equipe do Barcelona, por enquanto, vai dando na semifinal Real Ariquemes e Guaporé. E União Cacoalense e Porto Velho. Esses são os 4 times, então, que estão nesse momento se classificando para a semifinal. Se continuar do jeito que está, André. Próximo jogo, então, é Guaporé. Guaporé e Real Ariquemes. Já nesse final de semana. É, na verdade, o Real Ariquemes e o Porto Velho, eles estão esperando os adversários agora, né? União está se garantindo e o Guaporé está vencendo aqui, também está se garantindo. O Barcelona precisa de um milagre, precisa virar o jogo, vencer o jogo, para aí sim passar para a próxima fase. Enquanto isso, a bola no pé agora do Jefferson. Vem tocando o Guaporé, tá ganhando de 1-0, tá se classificando para essa semifinal do Campeonato 2021. Vai voltar lá atrás, voltou com o goleiro Eduardo. O Barcelona vai tentando, nesses últimos minutos, chegar pelo menos ao empate ou até virar. Bola foi lançada na frente, o zagueirão ali do Barcelona, a marcação tá em cima. Jogão de bola, já já vamos trazer as informações de como que tá o jogo em Ariquemes e também como é que tá o jogo em Porto Velho, né? Nesse momento aí, o Cancão tá com a gente. Tem gol na Luizão, mais um do Periquito, da Zona Leste, né? 4-1 aí. Ô, Cancão, forte abraço, tamo junto. Acabou o sofrimento do Gênesis. Real Ariquemes, Rondoniense, perdão. Rondoniense 5, Gênesis 1. O Gênesis não venceu nenhum no campeonato, André. Não venceu nenhuma, né? É uma equipe que tava em evolução, né? Uma equipe que... O técnico Moroni teve pouco tempo para treinar, são jogadores bons de bola, mas são jovens ainda, não tem essa experiência tamanha de um campeonato rondoniense que vem crescendo a cada ano. E por isso que o Gênesis não conseguiu aí fazer o feito de uma equipe tão tradicional, né, no futebol de Rondônia, time que já tem um título, participou de todas as edições do campeonato rondoniense. O Gênesis, infelizmente, fez uma campanha bem ruim nessa temporada de 2021. Finalzinho de jogo aqui já no estádio Cassolão em Rolim de Moura. Para você que está ligado na transmissão, muito obrigado por acompanhar a Fer TV. Lembrando que final de semana já tem jogão para semifinal, viu? É, já fica ligado aí, fica atento, porque a semifinal do Campeonato Rondoniense de Futebol 2021 já começa nesse final de semana. É, já começa no final de semana. E para você ficar por dentro da tabela certinho, né? Quais são os dias aí que as equipes vão se enfrentar? Acesse www.fffer.com.br, é o site da Federação de Futebol do Estado de Rondônia. Lá vem o Barcelona, o Guaporé estava em cima, vai agora puxar aqui para o ataque. Não, Jefferson chegando, bola para o Mato, que o jogo é de campeonato. Chutão para o alto, o Guaporé vai segurando o resultado, vencendo e se garantindo, né, na verdade, né, se classificando para a semifinal e garantindo essa vaga para a reta final do Campeonato Rondoniense de Futebol 2021. A torcida do Guaporé está feliz, a torcida do Barcelona ainda acredita pelo jeito, ó. Temos imagem nesse momento de Cacoal, por enquanto 2 para o União Cacoalense e 1 para a equipe do Ji-Paraná. Daqui a pouquinho vamos dar um giro
no finalzinho desse jogão de bola aqui em Rolim de Moura. Os jogadores ali do Guaporé já pede o fim do jogo. O Fledes continua aqui. Quase já passamos dos 49. Enquanto isso, vem o Barcelona. Tenta ainda nesse finalzinho, mas por enquanto vai dando Guaporé na semifinal do Campeonato Rondoniense de Futebol 2021. E é isso que acontece. O Guaporé garante vaga nessa reta final. Classificado para a semifinal, a equipe do Guaporé. O Barcelona do técnico Ionai veio de Vilhena, fez um belo jogo, um time de virada, mas hoje não deu certo a virada não, André. O Guaporé se impôs no jogo, fez um gol com Rabiola e foi para cima mesmo aí garantindo a vaga. Nesse momento o Guaporé está classificado para a semifinal. Mas, sempre tem o mais, né? Né, André? Sempre tem o mais. Podemos ainda ter o Guaporé como primeiro do grupo, né? Ô Andrezão, vamos agora pro jogo que tá acontecendo nesse momento. André, comenta aqui, vamos falar pra gente desse jogão aqui em Rolim de Moura. Final de jogo, Guaporé 1, Barcelona 0. Aqui já tá definido, o Guaporé já venceu o jogo, portanto já tá classificado para a fase final do Campeonato Rondoniense. E agora vamos ver aí esse finalzinho de jogo da partida entre União Cacoalense e Ji-Paraná. O jogo está 2-1 aos 37 do segundo tempo por lá já. Se o Jipa empatar o jogo, o Guaporé fica em primeiro do grupo, União Cacoalense consequentemente fica em segundo, e aí seria uma semifinal de União Cacoalense, Real Ariquemes e Porto Velho e Guaporé, se o Jipa empatar. Olha o Ji-Paraná lá, defendeu o goleiro do União Cacoalense ali agora. Estava impedido já, estava em posição de impedimento. Mas por enquanto, se o placar continuar dessa forma, o Guaporé vai pegar o Real Ariquemes e o União vai pegar o Porto Velho na próxima fase. Lembrando, Real Ariquemes, Porto Velho e União Cacoalense e o Guaporé vão fazer a semifinal do Campeonato Rondoniense. Agora vamos decidir aí, vamos decidir agora quem fica em primeiro do grupo B e quem fica em segundo. E olha a galera lá. Olha a galera onde está assistindo o gol, fazendo a festa ali, a torcida do União Cacoalense, ó, lá no estádio Aglair Tonelli, em Cacoal. Então, seguimos aí com União Cacoalense 2, Ji-Paraná 0. Aqui, a equipe do Guaporé comemora, posa para fotos. E no site da Federação de Futebol do Estado de Rondônia você fica por dentro de tudo, tudo, tudinho do que está acontecendo aí, tá bom? Agradecemos o carinho de todos, encerramos nossa transmissão agradecendo a participação do nosso povo. Fica ligado aí, viu? Fica ligado aí. Tamo junto, acesse o site da Federação de Futebol do Estado de Rondônia. Voltamos no final de semana com a transmissão dos jogos da semifinal. Bem provável que o primeiro jogo do Guaporé nesse momento acontece aqui no Cassolão no final de semana. Porém, se o Ji-Paraná fizer um gol lá e empatar o jogo, União pega o Real Ariquemes e o Guaporé em primeiro pega o Porto Velho. Então, já foram ali agora agradecer a torcida, tá meio que lá de fora lá, né? É. E a torcida do Guaporé comemora. Um abraço para todos que acompanharam essa transmissão aqui direto do Cacholão. Final de semana, tamo junto, viu? É, tamo junto aí com a transmissão do Campeonato Rondoniense de Futebol 2021. Agora é semifinal. Agora não dá mais para conversar, não. Não dá mais para brincar, não. Né? Agora é semifinal e vale vaga na final. Enquanto isso, o André está acompanhando o jogo aqui que está acontecendo. Né, André? Na cidade de Cacoal. Nesse momento, eles já sabem do que está acontecendo, né, no campeonato. Tanta equipe do Ji-Paraná, tanta equipe do União sabe o que está acontecendo nesse momento, né? Eu não sei o que é bom para o União continuar com a equipe do Porto Velho jogando, que no ano passado as duas equipes se enfrentaram,
né? E União foi eliminado pela equipe do Porto Velho. Pode ser ainda um terror a equipe do Porto Velho para União. Porém, a equipe do Real, que vem com 100, 400% de aproveitamento, também é perigo. André, o que está aí? Você como presidente, agora como técnico do União Cacoalense, o que tu preferiria que acontecesse? O União sofreu um gol? Quanto isso, olha aí, chance de gol para o União faz 3-1. Isso, né? União faz 3-1, então agora sela a classificação como primeiro. E Jobson perdeu um pênalti, faz então agora aí para a equipe. Vai dar contra-ataque aqui agora, ó. Então, ó, finalzinho de jogo. 3-1 para a equipe do União Cacoalense. Tá definido agora, literalmente, né? Final de semana. Primeiro jogo na capital. União Cacoalense enfrentando a equipe do Porto Velho. O segundo jogo acontece em Cacoal. Final de semana. A equipe do Real Ariquemes enfrentando aqui em Rolim de Moura a equipe do Guaporé. Guaporé recebendo a equipe do Real Ariquemes. E o segundo jogo acontece em Ariquemes. Resolvido então com esses 3-1 do jogo de Cacoal. Então, tudo certo agora, tudo ok. Agradecemos o carinho de todos, estivemos juntos nessa transmissão. Retornaremos no final de semana com a semifinal do Campeonato 2021. Forte abraço para todos, acompanhe aí no site da Federação de Futebol do Estado de Rondônia, através do www.ffer.com.br, e se informe de tudo aí dessa reta final do Rondoniense 2021. Forte abraço para todos, uma ótima noite, um abraço para o Dr. Júlio, Julim, todos que nos recepcionaram aqui na cidade de Rolim de Moura. Final de semana, jogo novamente aqui em Rolim. Alô, torcida do Guaporé! Vai pegar fogo o Campeonato Rondoniense de Futebol 2021. Alô, torcida do Porto Velho. Final de semana tem jogo no Aluizão, recebendo a equipe do União. Confronto na última semifinal deu Porto Velho. Vamos se encontrar de novo. O negócio vai pegar. Forte abraço para todos. Nos encontramos no final de semana aqui pela Fer TV, a TV da Federação de Futebol do Estado de Rondônia. Tamo junto! Até o final de semana. Forte abraço!